Fala do trabalho. Aqui você aprende a trabalhar. Eu sou Mário Speziano, tenho passagem em mais de sete grandes empresas multinacionais como executivo, e aqui você vai aprender o que as empresas não te ensinam. Eu sou o André Geiger, senhor do Tudo Flow, e já tive passagens aí pela P&G, pela L'Oréal e também pela Uber. E estou aqui na Escola do Trabalho para ajudar você a evoluir seus talentos, a sua carreira e o seu trabalho. Eu sou Diego Baltazar, sou executivo de vendas e eu vou te ensinar a trabalhar aqui na Escola do Trabalho. Que você encontra conteúdo fresquinho com especialistas que estão aí em grandes empresas no universo do trabalho para impulsionar a sua carreira. Através do poder da oratória, eu consigo te levar onde nem mesmo um PhD em Harvard te levaria hoje. Se o mercado mudou, por que, que a gente acha que o jeito de entrar no mercado continua o mesmo a partir de todas as mudanças? A gente não pode priorizar a felicidade só quando tiver tempo no futuro. A gente precisa fazer agora. Penso, sinto, logo existo. A gente fala que os robôs estão substituindo os seres humanos. A gente precisa tomar cuidado. Porque na verdade, a gente, ser humano, está trabalhando igual um robô. Eu sou Vinícius Tarrara, especialista em felicidade corporativa e eu estou na Escola do Trabalho. Eu sou a Carol Garrafa, especialista em People Skills e hoje eu estou na Escola do Trabalho. Eu sou a Carolina Martins, a especialista em RH mais seguida do LinkedIn e eu também estou na Escola do Trabalho. Eu sou a Fran Morato, sou especialista em Oratório e Comunicação e eu estou na Escola do Trabalho. Eu sou o Fernando Barra e eu também estou na Escola do Trabalho. O que as empresas não mostram, a gente mostra o somário, vamos que vamos. Uma semana que começou com tudo, hein? É espetacular. Se você não acompanhou o programa de ontem, já tá nossa. lascado, né? Ah, então foi? foi? Foi brabíssimo e foi você já sabe como é que funciona aí, ó. Deixa o like aí, se tá curtindo o episódio, a nossa programação, indica para o amiguinho, para amiguinha e. Clica no sininho pra você receber o alerta, aí a galera vai chegando na live aí, porque às vezes, ó, chegou o alerta... Você põe um coraçãozinho, começa a chamar mais pessoas, sabia? É isso aí, André Geiger, boa noite, pô. Tudo bem, cara? Tudo ótimo, cara. Tudo e, ótimo. E, e, a gente tava vendo muita planilha, tô achando muita que... Muita planilha. Eu estou... E salve sua família. Desculpa salve salve galera que inventou Excel. É, ontem eu não pude compa... Com... <laughs> comparecer e durou, hein? Quatro horas ontem. Meu irmão, eu achei que o... Que o André ia reclamar, mano, ia ligar pra polícia que a gente tinha feito ele de refém. Mas aí eu lembrei que ele, a galera andou passando por coisa pior em outros podcasts por aí, né? Cada looping que vocês entravam ali era mais meia hora e assim: pô, mas tá muito bom isso. Mesmo. é muito teórico. Muito é, teórico, é, né? É. Isso acontece. A galera, hoje o papo aqui não, não vai ser brabo, hein? Já fica aí que vocês vão ter que acelerar. Se alguma vez vocês foram impactados né? nas redes sociais ali, para quem curtiu um caranguinho aí. Mais potente, uhum. motor traseiro, você pisa, o barulhinho não é igual aquele do Fusca. Você, você fazer... Mas o papo hoje não é só de carro, né, Marão Não, não é de carro, né? na, na verdade, né? Mas tem a ver, porque tem a ver tudo com empreendedorismo, galera. A gente tá te trazendo o Thiago Fernandes, famoso Thiago Ticar, que é dona de, da loja de carros mais famosa do Brasil. Tem uma galera seguindo ele em várias redes aí, mais de 5 milhões. Seguindo um baita de um trabalho, a gente vai falar um pouco aí da sua trajetória e um pouco da, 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 do teu modelo de negócio. Vamos falar de franquias? Vamos uhum. falar de rede de lojas? Como é que começa um negócio desse do zero, né? É isso aí, Tiagão. Boa noite. Oh, boa noite aí, obrigado pelo convite. Uma honra estar aqui, fera demais. Hoje tem bastante assunto aqui, meu tem bastante resenha isso aí. Aí você falou agora, Thiago, Ticar, me fez lembrar que a primeira vez que eu fui na televisão, foi num jogo... É americano, T. Então, você tá certo. Como é um T mudo, é Ticar. Mas só que quando eu coloquei o nome, eu não sei falar inglês, eu fiquei Ticar. E aí, meu, Ticar, Ticar, todo mundo chama de Ticar. E aí a primeira vez que eu fui na televisão foi num jogo, jogo teve do Narciso, final de ano. E eu falei, pô, vou aparecer na televisão, fiquei tudo feliz. Beleza, apareci, joguei. Depois eu fui ver o... A pessoa narrando o jogo e me chamava de Ticara. Fiquei muito bravo. Falei, meu, pô, a primeira vez que eu apresentei, ele falou o certo. Que é te, tem é muda é ti inglês. É, é nóis, Mas né? eu falei, pô, meu. Não é que é a gente gringa as palavras, né? cara então. Mas o português, falou... vamos falar português, então. É você né? falou Thiago Fernandes eu até já nem é nem mais. Não lembra mais, né? Não lembro. Me chama de Tecaro ou Thiago Tecar. Caramba. Tiago Fernandes já. Já era, Já agora era. só é o... o, o só o Tecar, Tecar, Thiago Tecar, mas a maioria, a maioria das pessoas me chamam de Tecar. A Tecar virou uma pessoa. Vai o Tecar, ah, tecar, tecar, onde eu vou o Tecar. E é porque os... assim, bem mal é um perfil é, seu... Sim. Que também... Né, a tua empresa. É a empresa, <laughs> na verdade, é. Então, é. Na verdade, é uma empresa que eu coloquei meu rosto lá e, é isso. e a empresa virou meu rosto. Isso. Até brinco com meus vendedores, falam meu, olha o que eu tenho que fazer para vocês vender carne, tem que ir em podcast, tem que, que, <laughs> assim, que ir virou meu, virou meu rosto, né? Uhum. Aí, mas as pessoas que estudam falam Ticar, quem sabe, né mas é Tecar. Mas comenta um pouco disso aí. Quando você é o rosto da, do teu negócio, você tem que tomar mais precauções? Ah, demais, né? Porque... Você não pode fazer nada fora do, do, do normal, porque você vai prejudicar a sua empresa. Então, hoje a empresa. A pessoas compram de pessoas. Então, é, toda empresa tem que ter um rosto. Casas Bahia tinha aquele quer pagar quanto? Uhum, CIA é. tinha aquele outro lá, o Bombril, sempre teve. Só que a, a, as empresas menores, não tão grandes como a Bombril, não, não vai contratar uma pessoa. Uma pessoa para fazer propaganda. Era é, é uma pessoa de expressão. E, e na, eu tive essa sacada. Falei, pô, quando eu comecei a fazer no Instagram. É, o meu marketing, não existia comércio. Se hoje existe um comércio, o cara vendedor de, de lente, de contato, vendedor de roupa, que faz isso aí, a, pessoa, a própria pessoa faz Vida Digital influencer foi porque eu virei essa chave. foi o primeiro empresário a começar a fazer conteúdos na internet vendendo coisas. Então, assim, antigamente tinha uma empresa X, ela ia fazer, ela contratava um digital influencer contratava um, uhum. um youtuber ou um artista. E eu fui o primeiro, pioneiro a fazer. Eu costumo falar, pô, eu sou o Silvio ah, Santos do Rolê. Só um momento, só puxa um pouquinho mais, mais... Tá aqui? Aí, boa. Aí. Eu costumo falar, pô, eu sou o Silvio Santos do Rolê, porque eu fui o primeiro empresário a começar a fazer resenha. Resenha na internet, e mostrar o rosto. A minha loja criou uma identidade, que ah, é o meu. Tá vendo. Aí você vira a página tempos depois. Hoje mesmo, foi ontem. O Stanley que decidiu fazer isso também, então ele colocou no Stanley Hair lá a cara dele, o Stanley, comprou uma Ferrari. É, eu vi a Roma, né? É. E hoje é muito mais comum, né? Hoje assim, não, se não, você não tem isso tá fora, assim, não Obviamente. Não, exatamente, virou, virou uma coisa comum, mas em 2016 para 2017... quando eu comecei, não existia tudo aqui. É eu viria até meio chacota. Pessoas falam assim, pô, você tá achando que você é artista? Pô, vai pro SBT. <laughs> eu, Os caras não entendiam, você expo... na internet... Exatamente, eu cheguei e falei, cheguei... pô, vai, vai pro SBT. Ô, Tiaguinho, ô, irmão, vai pro SBT, irmão, você tá achando que você é artista? É, cada um faz o que sabe. Então, eu cheguei, eu, cheguei a... eu virei chacota na época. Uhum. Não pegaram a visão? Não, não pegaram. Olha isso. Mas conta um pouco lá do, do início. Você não, não nasceu vendendo carro, né? Cara, a minha história é uma história de superação, uma história bem, bem sofrida. Comecei... Antes de, de lavador, mas eu tive uma infância bem sofrida Que Não vem a casa aqui, mas eu não tive, fui criada pela minha mãe. Não, mas pode ir, É, eu fui criada pela minha mãe. Meu pai já puxou o barco, já saiu fora, já eu era bem novinho. E minha mãe me criou. E aí eu entrei numa loja de carros como lavador de carros. Isso em 96, para trabalhar como lavador de carros. E lá eu descobri um novo mundo, cara. Descobri, até, até antes. Em 96 não existia internet, não existia, não era igual hoje. Então eu hum. morava no. Eu, eu, em 16 anos. Eu morei em 20 lugares diferentes. Fui mudando, porque a gente não pagava aluguel, era despejado, mudava. Não pagava aluguel, mudava. Então eu morei em muitos lugares, muitos. Pode falar um bairro aí que eu morei. Eu morei em muitos. E aí o que acontece? E na época minha mãe foi casada com o com, com meu padrasto, ele era um cara usuário de droga. Então eu tive uma, uma, uma infância Nossa. bem pesada mesmo, pesada é, de verdade. E quando, eu, quando eu, eu era moleque, a gente não via carro. que eu morava em, em lugares. De periferia, quem uhum. tinha carro não ia nesses lugares. Não é igual hoje, que a pessoa pode morar na periferia, mas a pessoa consegue ver na internet, pô, olha os carros na Tecar não tinha. Então eu morava num um lugar bem simples. E aí, quando eu, eu fui trabalhar numa loja de carros importados, em 1996, eu, eu entrei numa loja e a loja era uma loja muito boa, assim, com umas carga nervosa. E lá eu, quando eu entrei lá, caí de balão, eu falei, cara, existe um outro mundo que eu não conhecia, eu não conhecia, não conhecia mesmo. E eu fiquei alucinado, cara. Eu fiquei alucinado. Eu falei, pô, veio só as caranga. Ah. E teve um, um fato que me chamou muito a atenção, lá, que eu sempre conto onde eu vou, que teve um, um cliente lá, que hoje ele é cliente meu até hoje. Olha que doideira, cara. Eu era lavador de carros e esse cliente foi lá, teve esse fato e isso me chamou a atenção e até hoje ele é cliente meu. Caramba. Ele... O pai deu uma moto pro filho, uma CB500. lembra da CB500? Uhum. Deu uma CB500 ah. e eu tinha 16 anos. E eu olhei aquilo lá, não entrava na minha cabeça. Eu falei, cara... Como assim? O um moleque tem 18 anos, o pai deu uma, deu uma moto. Uma CB, zero, é. uma CB. Era um negócio surreal, surreal. E aí eu falei: Cara, preciso ser alguém na vida, senão eu vou ser um mané. Preciso tomar uma atitude na minha vida. E ali, daquele na, dia, eu decidi começar a juntar dinheiro. Eu falei: Vou começar a juntar dinheiro pra quando eu ficar velho, 70 anos, eu ter uma grana e eu não passar necessidade, que eu passei muita fome, eu morei em vários lugares. Então, eu preciso, eu preciso fazer isso. Era o máximo de inteligência que eu tinha na época, informação. Uhum. E eu comecei a juntar dinheiro. eu Trabalhava, pagava... então, juntava eu. A minha mãe a minha mãe começou a trabalhar de faxineira nessa loja. Então, eu era lavador de carros e minha mãe era faxineira nessa mesma loja. Mesma loja. A renda da família dependia, dependia do lugar. Desse, Os caras é, tinham que vender carro. É, é, exatamente. É. E minha irmã já trabalhava de recepcionista numa, numa academia. E a gente dividia as contas em três, ó. Então vamos dividir as contas aqui, de acordo com o que ganhava. Eu ganhava 180 reais. Dividia as contas e o que sobrava era meu, da minha mãe e da minha irmã. O que sobrava meu, eu guardava, guardava, guardava. Aí eu comecei a fazer bico de garçom. Tinha, uma, tinha um buffet do lado. Então eu trabalhava de segunda a sábado. Nessa loja de carros, sábado até cinco e meia da tarde. Saía da loja de carros. Era muro com muro. Ia pro, pro buffet. Preparava tudo as coisas que tinha que ser preparado lá. Minha mãe fazia bolo também no buffet, então minha mãe saía junto Caramba, comigo. Ah. É, aí dava umas seis e meia, ia pra casa, era pertinho, tomava um banho, colocava roupa, gravata, borboleta lá, voltava pro buffet e trabalhava até cinco horas da manhã. Então, assim, eu fiquei assim por muitos anos. Nessa, nessa pegada, e eu só juntava dinheiro, não fazia nada. Você fala assim, meu, vamos comer uma esfirra. Não, vou juntar dinheiro. Ao ponto, de eu cheguei a entrar na, na... Eu tava tão focado que eu tinha que almoçar, e o que, que, eu, que, que eu poderia fazer para me almoçar? Até falando: não façam isso, para poder juntar dinheiro. eu, eu Sabe o gibi, aqueles doces? Sim, sim. É. comi aquele gibi e eu bebi água, que você come aquela estufa. Não sabia, cara, não, cara, pode eu, eu tinha essa técnica, eu sempre tive estratégia. Eu falei, meu, <laughs> vou fazer isso aqui, eu não gasto. Não vou gastar. com Mas não, tinha, não namorada? Ah, cara, nada. Tipo assim, nada. Porque vocês falam, vou gastar. Vou num cineminha. A primeira, vou... primeira vez que eu fui pra balada, eu tinha 27 anos. Então, pra você ter uma ideia. Eu tava focado. Você fechou e falou, "Não, mano, não vou meu, eu vou e... juntar. Eu era piada. Meus parentes já viravam piada. Pô, o cara era piada. Piada mesmo. Era muito pão duro. Muito. Só comprava uns um odorantes e respirava. Puxava o ar, soltava que era de graça. <laughs> e tava focado em juntar dinheiro. E aí o que acontece? Eu passei de lavador, eu passei para motorista. Oh. Aí, motorista, eu comecei a ganhar uns 300 Era 300, 300 reais, era outro dinheiro, mas era 300 reais, mas era outros valores. 300 reais assim, era muito mais dinheiro que hoje. Na houve. época valia mais. É. É. E aí eu comecei a, a trabalhar de motorista e eu continuei igual. Não mudei nada minha estratégia, a mesma coisa, continuei igual. E depois eu passei para vendedor. Quando eu passei para vendedor, eu descobri que eu tinha um dom vender. Ali eu descobri que eu tinha um dom. E aí o, o meu diferencial para. 99% da molecada de hoje, 99%, 1% vai pensar igual eu. Quando eu passei para vendedor, comecei a ganhar uma grana, eu continuei minha vida igual, mesma coisa que quando eu era lavador, focado em juntar dinheiro, focado. Só que eu tinha uma, uma diferença de quando eu passei para vendedor, de quando eu era lava, lavador e motorista. Quando eu passei para vendedor, eu comecei a ter informação, comecei a ter informação, eu falei opa, pera aí, eu não preciso juntar dinheiro até meus 70 anos para ter dinheiro. Eu posso negociar. Eu estou comprando e vendendo carro para o meu patrão aqui e ele está ganhando dinheiro com o meu trabalho. Eu posso fazer isso para mim e eu faço isso por mim. Uhum. Comecei a entender a, a, o negócio. Você imagina, eu vim de uma, uma, uma infância pobre, pobre demais, sem informação nenhuma, caí numa loja de carros, vou juntar dinheiro. Quando eu passei para a vendedora, eu comecei a entender. Pô, peraí, igual uma pessoa que nunca viu num estúdio de podcast. Não tem noção. Chega aqui a pessoa começa a entender. Vem aqui um dia, dois dias... Um ah, é isso que precisa de equipamento. Esse aí é isso, ele, isso, o tamanho um do tio Um faz isso. aquilo, o outro faz o outro. E aí juntou. Com, juntou é, a, a informação que eu comecei a ter. Informação. Eu falo, quem tem informação ganha dinheiro. Comecei a ter informação. Com meu foco, eu era focado. E eu tinha um dom, vender. Aí casou tudo. Eu imagino que você descobriu o dom de vender, vendendo. Na, você. Verdade, na verdade, eu acho que o, a, a venda pra mim... Eu acho que foi a... a, a a única oportunidade que apareceu de eu mudar de vida. Caramba. Apareceu a oportunidade, eu falei, cara, isso aqui eu não posso perder. Do jeito que eu sou focado, eu falei, não posso perder. Então vou aprender tudo sobre isso. Tinha um gerente na época lá, que ah. eu lembro que ele ficava de pé vendo as coisas, eu ficava atrás vendo. E às vezes ele ia andar pra trás e ele pisava no meu pé. Falei, Pô, meu, parece. Me dava bronca, mas eu queria aprender, eu tava com sede de aprender ali. Tava ali querendo queria ver escutar, como é que era. Zapiar, escutar, e que tava mano. sempre ali em volta. Sabe aquele. Tá sempre. E ele tropeçava em mim toda hora e, pô, me dava esse porra, porra, meu, doideira. <laughs> que merda, e aí o né? que acontece? É, mas, é, mas assim, moleque, Não, é. mas, mas é. não, não, mas merda para você. Tipo, não, mas, assim, não. Que porra, velho. Vocês só querem aprender, não, né? Não, entendeu? Mas, é negócio... mas tem uns caras que é mais chucrão, não, né? É, né? chucrão. E aí. <risos> <risos> não, doideira. E aí, o que, que eu fiz? Quando eu passei para vender, eu comecei a ganhar um dinheiro e continuei pondo demais. Eu falei, cara, eu não preciso ficar com 70 anos eu tenho que se eu juntar uma grana eu vou eu vou, eu vou trabalhar por conta e eu coloquei uma, estipulei uma meta um valor cem mil reais que não, até eu puxei esse dia dava uma, mais ou menos o um valor de 300 e poucos mil se fosse um dia de hoje cem ah. mil reais e eu demorei 11 anos de quando eu entrei como lavador até eu juntar os cem mil reais eu demorei 11 anos para juntar esses cem mil reais focado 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 e eu consegui chegar nesse valor. Caramba, eu, e nesse processo ali. Que vender o carro não é só ir lá e vender e fechar um preço. Pô, você tem toda a burocracia, né? documentação, emplacamento, aquela coisa. Aí, dependendo Mas ali então ainda não era carro de luxo, era carro não, normal. Não, era, ali era carro de luxo que eu entrei para trabalhar numa, numa loja de carros de luxo. De luxo. Só uhum. nave Então, você vão pegar 95, 96, época do Collor lá. Olha uhum. como tá longe. Uhum. Já tinha as BMW, era uma loja tipo. Uma loja como se fosse até caro. Hoje. BMW, que abriu o mercado abriu ali. Abriu o mercado. É. Começou a importar os carros, então era um negócio surreal, cara, surreal. E aí eu caí naquele meio ali e falei, pô, preciso aprender. E, se aprend... Só... e, o, e o, o dono da loja dava moral também, pra Não, deu, deu moral, me ensinou, e assim, eu fazia por onde também, era um funcionário exemplar, e ele via, eles viam minha vontade, eu tinha vontade Legal. de querer aprender. E aí eu estipulei a meta e, e, e cheguei no valor e falei, agora preciso tomar uma decisão na minha vida. O que, que você acha que você tinha de diferente nessa época que te fazia um vendedor melhor do que o, os outros vendedores, talvez? Vontade de querer crescer, cara. Vontade de querer. A diferença é o seguinte: só eu vou ter um, uhum. é, é, Eu falo isso para meus vendedores. A diferença de um vendedor que quer que quer crescer, quer ganhar dinheiro, para um que já acha que está bom. Esse que já acha que está bom, ele quer ele costuma julgar as pessoas. Então assim, eu coloco um vendedor novo lá para trabalhar comigo lá na minha loja hoje. Todos os meus vendedores começam como, como lavadores, todos, todos. Então ah, eles começam como lavador, motorista vendedor. Então eu faço aí, eu dou a oportunidade que deram para mim. Legal. E eu percebo assim, quando eles viram vendedores, eles vendem muito, Caramba. porque qualquer um que entra lá, senta se entrar você, você ele, eles vão acreditar que vocês têm o um potencial para comprar e eles vão atender, dar, eles vão dar o máximo deles para atender, dependente de quem for quando ele começa a pegar experiência ele começa a achar isso aí serve para todos os vendedores tá eles começam a achar que já sabe quem é comprador e quem não é uhum. e começa a meio que subjugar bom esse aqui não tem cara de comprador Sim. já não dá Chegou mesmo, de chinelo, ele, cara, já, é. ele já não usa a mesma energia para atender você porque ele já na, na, na cabeça dele já ele já entendeu que você não era comprador uhum. e nisso eles perdem venda então eu falo, não julguem o cliente pela aparência, Sim. por nada quando entrar na sua loja. Atenda todos os seus clientes como se fossem clientes potenciais compradores, porque às vezes aquele que você menos espera é o comprador. Então essa é a diferença. Então eu queria vencer na vida, então eu não julgava ninguém. Entrava lá quem fosse, eu ia dar o máximo de energia para eu conseguir vender o carro para ele. Então era esse meu diferencial e eu tenho isso comigo até hoje. Uhum, tipo, legal. Hoje se você entrar na minha loja, pode entrar. Na... Oh, uma vez foi eu, eu trabalho de vendedor e um menino lá, ele saiu do colégio Mario Ward O moleque devia ter uns 11 anos, cara. Ele ia lá. Quanto que é esse carro? Eu perguntava os preços e eu falava o preço. Falava o preço. Foi umas três vezes. Aí um dia ele foi lá: Quanto que é esse carro? Eu falei, tanto, ele falou: me vê um cartãozinho. Deu o cartão, ele voltou com o pai dele e comprou o carro. Que isso? É, você nunca sabe. Não sabe. Imagina cara. se você tivesse tratado mal, pô, moleque. Sai daí, é, tá me atrapalhando. Tá né? Não tem... Então assim, ele pegou o cartão foi embora e voltou <laughs> com o pai dele e comprou um carro era um ômega lembra hoje, já não um ômega então daí você tira então essa que foi a, a, o diferencial o diferencial é. que eu tive do, do, do restante eu não, eu, não, eu não julgo quem está entrando para comprar Quer dizer, aquela pessoa que você menos espera é a pessoa que vai comprar e no final do mês faz uma diferença uhum. é três, dois três que você julgou lá às vezes quatro você julgou que não vai você não deu energia não, não colocou sua energia no negócio para vender e deixou de vender e a, e aquele vendedor inexperiente Fala, não, vou vender para esse cara. Tem que atender e, e vende. Isso é um diferencial seu, é, só interno, que você acha que te ajuda a vender mais, ou ele já é hoje também externalizado? que por exemplo, você... É, acho que até pela sua história, pela, pela forma como você construiu a sua, a sua carreira, a sua empresa, é, você se tornou uma pessoa de confiança para muitas celebridades, sim, jogador de futebol. Sim. Então, pessoas que são novas ricas. Sim, né? sim. É... Os emergentes talvez É, é. novas ricas que assim Talvez no tiveram jeito, não, tá. nunca não tiveram uma condição uhum. Ou uhum. tinham aquela aspiração do carro E tinham muito que conseguem uhum. Então elas esperam no vendedor Alguém Sim. que entenda o que elas passaram para chegar ali é, Isso foi em algum momento específico Ou desde o começo também você já tinha relações? Na, na verdade hoje 99,9% 99 dos meus clientes são emergentes eles se, eles se identificam muito com a minha história muito porque assim vamos, pô, chega um jogador para comprar um carro numa loja a gente troca, se a gente trocar 15 minutos de conversa ele vai se identificar muito comigo a diferença é que ele tem o dom para jogar bola eu tenho o dom para empreender mas a gente começou lá de baixo, então é outra linguagem do que ele entrar numa concessionária chegar lá ter é diferente então uhum. isso aí ajudou muito mas eu acho que o, o o outra outra estratégia que eu uso muito por que, que eu cheguei onde eu cheguei é, é, eu costumo ser é, honesto com o cliente da seguinte forma. Ah, mas isso aí é demagogia. Aí eu é. Vou, vou explicar. Toda, todo, todo, toda mercadoria, todo produto tem, tem defeitos. Tudo. Não existe nada 100% perfeito. Não uhum. existe. Então, se você for honesto com o seu, com, com o seu cliente e você conseguir mostrar um defeito do seu produto para ele, sem que você perca a sua venda, que isso aí vai fazer com que você perca a venda. Ele vai, ele vai ganhar confiança de você. Então, o tá. que, que, que eu faço? Chegou um cliente lá... Cara, esse carro aqui, pô, eu sempre uso esse exemplo. Esse carro que foi batido? Não, mas eu pintei o para-choque aqui, deu uma raladinha. Quando você fala isso aí, o cliente ele, tá, ele, ele chega desconfiado. Quando você fala isso, ele baixa a guarda. Você já viu alguma vez você ir numa loja de roupa e você vestir uma roupa, e o vendedor fala assim: Ô, oh, meu, essa roupa não tá legal, você tá meio gordinho. É, nunca. É, é exatamente. É. Tá, tá ótimo. Ah, ó, não velho. tá batendo, ao o cavalo é. da calça. Tá... O, é. Agora, você assim, imagina se ele falasse assim, meu, você colocou essa roupa, mas essa roupa não ficou legal. Vamos experimentar o modo? Você fala, pô, esse cara aí é diferente. É. Tá então, assim, eu sempre. Porque é às vezes ele fica inseguro assim do tipo, vai que a pessoa gostou muito daquela é, ali. Né? Então, mas mas... você vai levar e. Entendeu? Então, assim, se você, você sempre é, é, falar um defeito do seu produto, que todo produto tem, que não faça com que você perca a venda, você vai ganhar a confiança do cliente. E eu fui fazendo isso aí a minha vida inteira e foi, e foi a, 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 subindo a prateleira, né? Até chegar nos artistas. Você vai, pô, você vai pegar os artistas, pra você ganhar a confiança. É, é difícil. difícil é. Então, pô. O cara falou, então hoje, quando eu venho num carro, eu falo: ó, você tá comprando um carro? O carro vai quebrar. Normal. É, isso aqui é uma máquina. Máquina usada. Então vai quebrar. Se você comprar um não quebra, geladeira quebra, o carro também vai quebrar. Se quebrar, eu não tenho culpa. Eu, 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 falo, eu falo na internet isso aí. Eu não tenho culpa. está comprando uma máquina usada. Às vezes a máquina nova, zero quilômetro, quebra. Então, se quebrar, não adianta você ligar bravo comigo. Se tiver na garantia, nós vamos arrumar. Se não tiver na garantia, eu posso te ajudar. A se levar no mecânico, e arrumar. Sim. Mas não adianta você ficar bravo comigo, porque eu não fabrico a marca. Aqui é uma BMW, eu não sou fabricante da BMW. Eu vendo é. uma máquina usada para você. Então, eu estou sendo honesto, estou jogando a real. É, só que a maioria das pessoas tem medo Nossa, quebrou o carro Aí o cliente liga bravo como se você fosse um, <laughs> um zero à esquerda E eu, eu também, pô Escutava, pô, o cara tá bravo Não, tá bravo comigo por quê? Que que eu tenho, qual é a minha culpa? Sim qual que é a minha culpa? O carro quebra mesmo, meu amigo. Não posso fazer nada. Você não tem como. Faz comprar. parte. Agora, vamos arrumar? Vamos arrumar. Mas antes de entregar, você dá uma, faz uma normal, revisão. Normal, faz. Mas às vezes o carro sai zero quilômetro da fábrica quebra. Sim, quebra. É, ah, é normal. É, é uma estatística. É. Não tem jeito. Só que a, a, a cultura brasileira é a seguinte: quebrou, o cara quer ligar já como se você fosse um, um, pô, um criminoso. É. Não quer ficar uma e, semana. E, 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 e o lojista, ele fica coado. Sabe, é quadro como se fosse um picareta. Não, cara. Isso, eu, eu tô mudando isso no ramo do automóvel. Eu falo, a gente, nós não somos picaretas. No nosso ramo, existe gente boa, existe gente ruim igual qualquer outro ramo. Tem médico bom, médico picareta. É. Tem engenheiro bom, engenheiro picareta. E tem lojistas que mexe com carro bom e picareta. Ponto. Então, se, quando a pessoa ligar, você não precisa ficar bravo. Você não precisa ficar com medo. E a pessoa nem fica brava com você. Você tem que tratar com educação. Você tem que jogar a real para ela. Então, eu sou muito bem claro, bem específico com isso então, eu não deixo ninguém falar um a para, meu, para os meus colaboradores para os meus vendedores nessa questão o que é, acontece proteger uhum. o time ali proteger pra... o time então é, são essas estratégias que eu uso quando o cliente vai comprar eu já falo, o seu carro vai quebrar o, é o, carro, o pessoal chega normalmente com uma, uma tendência já de escolha às vezes ou um percentual de clientes Fala assim, ó, se chegar alguma coisa assim, já reserva é, para tipo, mim, encomenda, né? encomenda, alguma coisa, como que é? Tem um pouco de cada, né? Ah. Assim, tem alguns clientes que já pedem alguns carros, então a gente já faz, os vendedores já tem uma lista lá, sabe que aquele cliente X que é um carro tal. Então, muitos carros entram na loja, nem chega a entrar para dentro da loja e já vende, que já tem uma listinha de espera que é lá. E tem alguns carros, assim, o luxo é muito assim, né? É... Seja com carro, seja com tênis, seja com qualquer coisa. Sim. Tipo... Vai pegar um Jordan pra você ver. Tipo, a maioria das pessoas que até em lista, quando aparece e é já. É colecionador, né? É, é. Porque o carro de luxo, em geral, né? do carro o carro não tem muito, né? Né? É. Não é igual a, a René Guidance, você tá falando, não é o que tem em é. cima. Tem carro que tem poucos. É. Então você fala, pô. Tiragem, tem, né? É tiragem. Então, o, o luxo tem isso mesmo. Mas eu sempre usei essas estratégias para Então, pô, a pessoa tá comprando o um carro, já tô falando que vai quebrar? Se quebrar, tá brava comigo, por quê? Normal. Hoje eu fiz hoje eu vim de um carro pro rapaz de Curitiba. E eu fiz a resenha, eu sou eu sou resena. Ah, fala aí, eu fiz isso, eu tô aqui veio de Curitiba, você vai andando com o carro? Falei, pelo amor de Deus, ó, vai na manhã, não vai ser isso aí, deixa para passar a garantia para você acelerar isso aí quebrar o carro. Então, eu já falo isso aí. Que é o que acontece o cara compra um carro, vai para Curitiba, arrebenta um carro MG ainda, vai querer acelerar, <laughs> vai quebrar no caminho. Não tem a manha da pilotagem Não, às vai... vezes aí, ainda. E aí, né? o cara que já comprou um MG já quer acelerar. Uhum. Ele já tá com segundas intenções. Então, meu, <laughs> a chance de quebrar é muito grande. Então eu já falo, é. meu, se quebrar, já... aí eu brinco, eu nem me liga, lógico, tu vai me ligar, vou ter que dar um respaldo, é, é, garantia, claro, mas eu falo, meu, se quebrar, você nem me liga, já tá o telefone do guincho. É, pode crer. Então eu já falo isso. Aí. Então esse é o diferencial e você nunca ouviu na vida uma loja de carros, falar isso aí pra alguém. É, não. O cara toma aí, tchau, e é fica... o Melhor carro do mundo, entendeu? É isso. É, é não. É, e se, se tiver que acionar a garantia, é, é a montadora e tudo mais. É Eu lembro que quem foi agora também me contando um, um caso, que foi resolvido depois, graças a Deus, é, mas comprou um carro, aí, carro perfeitinho, assim, zero quilômetro, zero carro. Aí, foi fazer o seguro e tal, achei que daqui a pouco passou, os caras falaram que não podia fazer seguro, foi entender porque porquê. É, o cara falou, ó, esse negocinho aqui do, do teto. É, esse carro foi capotado. O cara, não, não é possível, é zero carro. Não foi capotado. impossível Era zero quilômetro? É. Aí foram ver, foram ver, foram ver. Tirou, mandou pra, de volta pro concessionária E aí tinha caído da cegonha, velho. Nossa, E aí eles Como assim? arrumaram avisaram e pôr pra vender. Porra. Aí depois a. Não sei qual montador que foi, mas aí eles pagaram a conta e resolveu. Mas por isso, nem o vendedor sabia que tinha acontecido. Sim. Porque, tipo, no transporte acontecem coisas. Às vezes, às vezes foi no próprio transporte. É. Pode ser. Alguém errou lá e falou: Meu, arrume isso aí pra põe de novo na é. O oh, Às vezes é um próprio colaborador da, da, da autorizada. Sei lá, pode ter acontecido N coisas. Aí o cara quer esconder. Não, e aí, assim, ele falou assim: pô, quando eu entrei em contato. Se ele xingando já, vacalhando quem vendeu, o cara que vendeu nem sabia. Falou assim, cara, você vê, nem a. Só na seguradora o cara foi olhar, achou isso aí, não tinha como. Era um probleminhazinho. Qual que era aquela dos motores lá da Ford? Ah, não, isso aí é de, do, do roubo da, da Ford? É. Não é da é Ford, era Mercedes, né? Não, acho que era na Ford. Tinha uma... Um, um Topaté, tinha, era? uma era, é, tinha uma GM, não lembro. É, não lembro qual que era. Tinha uma fábrica e aí tinha vários controles, né? Porque hum. imagina, não pode sumir um motor de caminhão. Sim. É, porque motor de caminhão, quanto ah, vale um é, motor de caminhão? Uma paulada. Né? Exato. É, e aí, um belo dia na fábrica, sumiu um motor de caminhão. Mentira. Então, assim, cara, como que some um motor de caminhão? <laughs> é, não é uma, uma caixinha de água. É. É, aí revisitaram todos os planos, tá? Câmera, pô, tem umas câmeras aqui que apagou, mas não dá pra saber ainda quem pegou e tal. Beleza, né? Revisaram tudo, não achou, passou dois meses, encerraram a investigação lá interna não e seguiu, não acharam. Aí passa mais um mês, some outro motor. O cara ficou maluco, falou assim: não é possível, que sumiu outro motor na minha fábrica. Aí começa já com a pressão de fora, né? Como que a sua fábrica some motor, né? É, o dono da fábrica ali fica maluco. E aí foram visitar, tinha um, é, um, um jeito que era o seguinte: a única regra de controles internos daquela fábrica lá que permitia alguém sair da, do portão sem abrir o, o porta-mala, por exemplo, as portas, era a ambulância. Aí os caras trocaram toda a segurança, toda a segurança, trocou todo mundo. É, e tinha lá no manual que não podia parar, parar a ambulância. Porque, pô, se é uma ambulância saindo, pode ser alguém da, da fábrica, é. ia direto pro hospital. Aí o cara que tava fazendo essa ladruagem, sabendo disso, o que ele fala, falava? Falava, ó, não pode parar a ambulância. E colocar o motor na ambulância. Aí saiu. Aí no terceiro chegou o um segurança lá e falou assim, ó, sou novo aqui, não quero nem saber as regras, não. Vai, vai abrir a ambulância. Aí ele que abriu a ambulância. Tava o um motorzão. O um motorzão ó, lá exatamente. da Mercedes. Nossa. Quem quer fazer algo errado sempre dá um jeito. Vai um achar um jeito. jeito. É. Doideira. É. doideira. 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 Eu falava, se você pensar em tudo que pode dar errado no teu negócio, provavelmente é, ah, é, vai dar certo. É, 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 é aí. Pensar... E o... uma coisa interessante, né? Uma coisa é o um mercado de luxo. O seu produto com certeza é luxo, ele é muito caro. Mas e o atendimento? Como que é um atendimento de luxo? Você se inspirou em alguma empresa, alguma marca para atender melhor a galera? Então, na verdade, assim, é... isso foi uma das coisas que. Que eu padronizei, eu fiz o padrão ter cara. Eu comecei a observar que você, concessionárias, quando eu ia em concessionárias comprar, porque é o, o, o multimarcas vai em concessionárias para pegar as trocas. Então, o pessoal uma. A BMW vende uma BMW zero, vai entrar uma BMW usada. E essa BMW usada não tem interesse para a concessionária. Então, ele precisa do lojista, não precisa de nós, para ela comprar aquela uhum. BMW usada. Então, eu frequentava muito as concessionárias para poder pegar os carros que estavam na troca. E eu comecei a observar uma diferença. Da de concessionária para a loja de carros comecei a observar e eu falei cara mas por que que eles fazem assim e nós multimarcas Brasil os caras estão nos Estados Unidos nós vemos Brasil entendeu por quê e eu comecei a fazer um padrão de atendimento um padrão de desde a, da roupa então eu peguei todos os meus vendedores fui na, na naquela loja Zara lá uhum. vesti todos os vendedores falei a partir de hoje ninguém vem mais trabalhar com Calça, porque uma vez um amigo meu falou Por que tô, todo vendedor de carro anda igual? Calça jeans, Nike Shox, é, Polo E o Nextel Ferrari pra frente uhum. Fiquei bravo, fiquei bravo E é verdade, <laughs> então eu falei, acabou isso aí Fui lá, fiz um padrão de, de vestimento Barba, você quer deixar barba, mas bem feitinha Cabelo Legal é. É, Roupa não pode estar amassada Eu sou bem joado se sou bem joado mesmo nesse sentido e, e Fiz um padrão de atendimento TK, aceitei car... na minha loja, minha loja é cheirosa Ficam soltando um cheirinho, um negócio. Um lustre animal, coloquei. É, porcelanato um por um. E aí o, o cliente chega lá, eu, eu já a gente já treina nossos vendedores para não falar palavrão, não falar gíria. Isso. Então tem um é. padrão de atendimento. O cara às vezes não pega bem, não né? Não pega. Você nunca, assim... Aí você quer ser. Por isso pô... que é importante começar de baixo para ir exatamente. subindo pra ir vendo o ambiente. E aí que acontece? Aí, às vezes, a pessoa quer, quer, ter um, quer, quer fazer uma brincadeira, quer fazer um carisma, e a pessoa acaba sendo inconveniente. Então, você tem que. O, o carismático pro inconveniente é, um, é uma é, linha. É. é uma linha. Então, você tem, você tem que ter esse feeling. Ó, oh, você, você é carismático. Eu sou carismático. Eu ganho as pessoas pelo meu carisma. Eu também acho, é. Mas o que acontece? Eu, se, se eu fizer uma piada errada, o um negócio no, no, errado, eu, eu vou perder a venda, vou, vou virar negócio ruim. Então, é. Você tem que ver o perfil do cliente que está sendo atendendo. Primeiro, o MC que foi na loja, foi o MC Lan. Ele chegou lá. E aí, cachorro, e aí ladrão, beleza? Onde, tem um, onde eu posso carregar aqui, cuzão, meu, meu celular? É assim, e eu, tipo, é. mano, o cara me chegou de três nomes é que... <laughs> aqui. Em menos de cinco segundos. Cinco segundos. Né? Aí, ô ladrão, Sabe, aqui, cachorro. Tipo, aqui, já, é. já entrei na dele. Ô cachorro, pega aqui. O cara me chamou de cachorro, ladrão, cuzão, né? Assim, ó. Só, <laughs> só pra poder Você pôr sim. o carregador. Eu falei, mano. É. Aí no outro eu... dia <laughs> Deixa eu carregar, eu podia dizer aí, beleza? Eu posso é, carregar, mas é. você, não, não é, não é, era é gíria mesmo. Aí no é. dia seguinte ele chegou lá, foi pegar o carro, comprou uma Porsche, foi lá e tava sem camisa. O cachorro, tem problema eu entrar na sua loja sem camisa? Eu falei, não, pô, entra aí, você fazendo o Pix, meu, você pode entrar até pelado. <laughs> entendeu? Aí, mas ao mesmo tempo chega lá um, um, um senhorzinho lá, que ele é médico e ele não fala uma gíria, um, e você tem que atender o cara, você tem que vender pro cara. Eu costumo dizer que esses, esses, nesses 16 anos, esses 21 lugares que eu morei de diferente, foi, me ajudou nisso, que eu sou igual camaleão, tipo, eu consigo uhum. me adequar em qualquer situação, em qualquer ambiente. Então, eu já sentei para falar com o exato, para negociar com o Cemenxato. Legal. E o cara falando comigo, eu não tava entendendo porra nenhuma o que ele tava falando, mas eu tava fazendo o cara de paisagem que eu tava entendendo tudo. Ele já veio aqui, é. Tava, é. Não, ele falando os números lá e eu, meu, tipo, a gente tava negociando a, a, a parte da, da compra da minha franquia. É. E o cara pegou um papel e uma caneta e começou a falar, aí a raiz quadrada daqui dali. E ele é bom vendedor, hein? Não, e o eu melhor aqui... vendedor de não, coxinha. Não, mas aí sabe onde eu peguei ele? Ele começou a falar, a falar, eu não tava entendendo nada. Falei, depois eu vou, depois todas as informações eu vou levar e vou. Vou pegar, né? é. pegar alguém que entende e vai me falar. É. Mas eu não podia deixar aquele, a peteca cair ali, né? Lógico. E aí ele falou, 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 falou. Eu falei, ó, eu vou te falar um negócio. Isso aí que você, esse número que você, for, que você me mostrou aqui, na minha mão eu dobro. E se você não comprar, você vai passar mal. Porque aonde você for, tomar um café em shopping, você vai ver a minha marca lá, e isso aí vai te fazer mal. Você fala, por que, que eu não comprei? E aí ele ficou, tipo, olhando pra mim. Aí eu já, eu já usei a malandragem da Zona Sim, Leste, sim né? lógico. Ancorou, é. ancorou. Aí, ancorou, é, ancorou, aí é. ele ficou olhando pra minha cara ali, tipo, meu... Já pensou em tomar um café ali na, no shopping e ver essa marca aí? E aí, no, e aí e ele acabou mandando a proposta que eu quis. E depois nós acabou não fechando por outros motivos de contratuais. Mas na, naquele momento, uh -huh. eu, não te, eu não entendi nada que ele tava falando. Eu tinha um <laughs> negócio na minha mente que se ele fosse o dobro daquilo lá, ia chegar no meu valor. E eu dei uma blefada. Falei, ó, isso aí, eu faço o dobro. Isso é um baita queijo de negociação, você hein? Eu não vou botar fi... no meu caderninho aqui, e... que eu dou uns negócios. E desse, se é. você não fizer, se você não pegar isso aqui agora, amanhã você vai tomar café em qualquer lugar que você passar, você vai ver, isso vai te fazer um mal. Aí o cara... E ao mesmo tempo, eu atendo o MC Lan, e aí cachorro ladrão cruza ônibus. Então por... assim, então eu, eu falo isso pros meus vendedores. Ó, vocês vão, nós vamos atender aqui todo mundo. O mesmo 100 reais do CEMEN exato, é o mesmo 100 reais do MC Lan. O mesmo 100 reais do rico é o mesmo 100 reais do pobre. Então, para mim, eu não vejo cara e coração. A pessoa chegou lá para comprar, eu vou tentar deixar a pessoa o mais à vontade possível. Então, se você é desse jeito, eu vou deixar você mais à vontade possível desse jeito. E, e, e ele, daquele jeito, vou fazer isso. Então, é uma estratégia que eu uso, é a gente vamos pro mundo dessa pessoa. Mas é, passa muito muito fã. Passa junto muito fã também na loja, assim? Não, mas demais. Porque é, é isso. E talvez isso gere um pouco nos seus vendedores a questão de saber se é, se é um comprador ou não. Não, mas... Então. Mas aí essa diferenciação tem. Mas aí o que acontece? <coughs> lá Ao mesmo tempo que entra um fã lá, que como eu é o TK, começa a tremer, tremer para tirar foto, entra um fã, começa a tremer pra tirar foto e compra um carro do nada. Aí ódio, é, assim, é um O melhor cenário. É, é. um negócio doideiro. Então, a gente não pode subestimar ninguém lá, porque já teve. Já aconteceram coisas que falam: Meu, isso aqui é surreal. Isso aqui eu tinha que ter filmado aqui pra mostrar pra alguém, que isso aqui não existe em lugar nenhum do mundo, só na TK. É, eu, fui tomar um, eu fui tomar um café uma vez e comprei um apartamento, então eu sei muito bem que o Caralho, impulso às vezes acontece. É. Ó, não, na venda correta, pro, pra demanda correta que você tem no momento correto às vezes você oh, consegue o que, que eu falo para meus vendedores eu falei isso eu, toda segunda-feira eu faço reunião aí que eu falei para eles falei meu vocês estão trabalhando os leads tá, tá como é que vocês trabalham os leads porque lá eu tenho mais de 50 mil leads isso aqui até eu, eu, eu quando eu, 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 no meu Instagram eu dou workshop dou aula lá de graça para a galera às vezes eu faço umas mentorias pagas mas a maioria é de graça e que eu falo chegou lá um vendedor novo meu como é que você vai trabalhar o lead ah eu vou lá no sistema pego o telefone e ligo pra ele. Tá, mas tem uma estratégia pra isso. O ah, que que eu faria, eu se eu fosse o, o Thiago Tecar, fosse o vendedor novo, o que que, que que você faria? Eu ia chegar no sistema, tem uns leads aqui, tem. Vamos começar por aqueles que já compraram mais de 3, 4, 5, 6 carros, porque esses caras são compulsivos. Uhum. Lógico. Então, eu vou ligar pra uma pessoa que comprou um carro em 2020, qual que é a chance de ele comprar outro agora? Muito menor do que eu ligar, porque aqui é o que já comprou 16 carros comigo. O já comprou 16 carros comigo. Então, se você pega um cliente igual o Kekéu, você ligar para ele, o cara é compulsivo para comprar carro. Ele é. quer... E, no mínimo, ele vai ter um carro para vender. Então, existe uma estratégia. Isso aí eu dou em aula, dou para a galera. de estratégia. Vamos... O tempo. Ah, tem o lado de comprar também o comprar, estoque. Ah, comprar, vender. Então, assim, Legal. o meu tempo é o mesmo tempo que o seu. A gente acorda... Eu acordo às 6 horas da manhã, você acorda às 6 horas da manhã, eu vou dormir meia-noite. É. O que, que você fez nessas horas quando você, quando você, produziu, quando você ganhou dinheiro, é. quanto que eu ganhei, você é mais alto, ganhou mais que nós, é. entendeu? Então o assim, que que você fez, qual foi a estratégia? Então, é, ou, muitos lojistas, que que eles fazem? Vejo, falo, é, ele vai lá, fala, meu, preciso comprar, preciso comprar, preciso comprar carro, preciso comprar carro, mercado tá ruim de comprar, e compra. Aí fala, meu, preciso vender, preciso vender, preciso vender, mercado parou, aí vai lá e vende. Meu, isso, comprar e vender é só é, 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 vai ser só um detalhe das estratégias que você vai usar. Então, se você fizer várias estratégias que tem que, que, que dá para ser feita, por exemplo, você, eu consigo saber se, se, eu, se eu, eu vou mandar meu anúncio para você, eu consigo saber o celular que você tem. Então, um, uma pessoa que tem um iPhone, a chance de ela comprar um carro de luxo é muito mais do que ela, a pessoa que tem aquele... Como é Xiaomi. Que é? Xiaomi. Não uhum, desmerecendo, é. mas é verdade. É verdade, é. Então, eu posso... É o carro ter... de luxo, afinal, né? É. Então, tem... é. existe... Estra... A não ser que ele trabalhe na Xiaomi. É. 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 Aí a Xiaomi começa a me patrocinar. Tem que é. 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 Exatamente. Então, a gente existe estratégias. Então, a compra e venda vai virar um mero detalhe do que você está fazendo. Se você é. usar as estratégias certas, a compra e venda vai vir... E a galera não sabe disso aí. E eu, eu não ligo de ensinar, de passar conhecimento. Eu passo, porque eu acho que só nasceu para todo mundo. Se eu te ensinar, você vai, se eu pegar minha receita de bolo, der para você, você vai fazer vai ficar um bolo gostoso, o meu gostoso, mas vai ficar diferente. E, uhum. e tem só nasceu Não vai aplicar para o mesmo negócio, vai aplicar para outros negócios Então, né? a galera fica, cara, você precisa comprar, você precisa vender comprar. só que existem estratégias a ser feitas que você pode, são pequenos detalhes, como esse do lead. Uhum. Você vai, vai trabalhar o lead, vai trabalhar de bom trabalho de, pô, mas eu vou ligar primeiro para aqueles que são que gostam de comprar carro toda hora. Então você vai ter um resultado maior com isso, entendeu? O que, que aconteceu com o antigo patrão, de curiosidade? Então, aí eu montei meus 100 mil reais. É. Eu montei, não, eu juntei meus 100 mil reais. E aí eu pedi as contas. Assim mesmo? Chegou? É, não, foi difícil. Aí teve uma história que eu conto. Tinha uma loja de frente com a minha, de frente, que tinha lá um vendedor, que é amigo meu até hoje. Hum. E, eu, e, eu, e eu falei, pô. É, sempre quando você quer tomar uma decisão difícil se você tem alguém na, do seu lado uhum. ó, eu tenho minha esposa hoje uhum. minha esposa hoje é minha parceira então sempre, sempre que você tem alguém do seu lado fica mais fácil do que você falasse... Assim, não vou fazer isso aqui sozinho uhum. e aí tinha uma loja de frente eu falei para ele bem vamos vamos estou com uns planos aqui assim assim vamos pedir as contas ele estava 11 anos eu estava 11 anos ele falou vamos bora vamos fazer e nós ficamos três meses é, fazendo um plano como é que ia ser a nossa vida e eu lembro que ele tinha uma montana de 40 mil reais e eu tinha 100 mil reais. E eu falei pra ele: ó, a gente vai, vai pegar a sua montana, vender. Eu tenho já meus 100 mil reais, nós vamos juntar e comprar carro que com isso aí. O que der de lucro, nós vamos dividir meio a meio. Então eu já falei, ó, a cagada que eu ia fazer. Eu já ia entrar com mais dinheiro. Inexperiência experiência total. Inexperiência. mas eu precisava de uma pessoa ali comigo. Uhum. E aí eu, tudo certinho, eu fui lá, pedi as contas. mas meu ex-patrão falou: não, cara, não pô, não. Não fica aí, aumenta o seu salário. Eu falei, você pode triplicar meu salário, que eu quero ir embora porque eu quero ver como é a rua. Eu tenho curiosidade de saber como é que é empreender. Então não é pelo valor. Uhum. E aí eu pedi as contas e quando eu atravessei a rua eu fui falar com esse com esse meu amigo, chegou lá, eu vi o um medo nos olhos dele. Ele olhou para mim e falou: "Como? Eu falei: não, eu pedi, cara". Aí ele: "Não, meu, mas cara, não sei se eu Aí começou a dar aquela regada. Uhum. Aí ele falou, ele falou assim: "Faz o seguinte, faz o seguinte, Vai na. Como ele falou, pô, acho que ele pensou, né? Pô, esse moleque é um otário, né? Ele tá tô dando 40, ele com 100, nós vamos dividir tudo, então eu vou tentar mais essa. Ele falou, faz o vai na frente. Eu e aí, vou... se deu certo, eu vou atrás. Ah. Aí eu falei, não, é, cara, não. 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 Aí eu tamo fiquei. Junto não tá, aí eu né? fiquei, pé da vida, fiquei bravo. Aí eu pensei <laughs> até falar, chegar pro meu patrão falar que pegadinha do malandro. <risos> <risos> pegadinha, yeah! Acreditou, é, né, é. Pô, Acreditou! E aí, meu, fiquei com uma raiva desse meu amigo na época, Hoje Eu já agradeço ele, porque senão essa é pessoa tá meus sócio, tem que dividir as coisas com ele mesmo. É, foi é. crer. É. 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 E aí eu. Cara, aí eu fui pra vida comprar e vender carro, comprei você comprar e vender carro. Eu, Mas eu, assim, e vendia como? o eu, eu, que, que eu fiz? Eu comprei quatro carros. Eu tinha um dinheiro para comprar, ou eu comprava uma BMW-0. Ou eu comprava quatro carros populares. Então, ou eu ia ser o cara da quebrada, imagina, eu morava num lugar simples, eu ia comprar uma BMW zero. Você ia ser empurrar pra quem? Não, não, mas eu, ia eu poderia é. continuar no meu trabalho e ter uma BMW Zero e ser um cara popular. Pô, você viu lá, tá de BMW. Ou ah. eu podia pegar esse dinheiro, pedir as contas do meu trabalho e comprar quatro carros populares e continuar sendo o mesmo cara. Então você imagina, eu tinha 26 anos moleque de novão, 26 né? anos é novão, é moleque. 26, o cara tem essa cabeça porque o cara é. quer vencer na vida. É. E eu falei, não, eu não quero. Eu comprei um Palio, uma Meriva, um Gol e um... Não lembro qual foi. O Palio, Meriva, um Gol e mais um carro lá. Comprei quatro carros. E aí o que eu fazia? Comecei a comprar e vender em casa só que eu morava num lugar, ó, eu sempre usei estratégia, eu morava num lugar meio feio assim, um lugar, é, inclusive minha sogra morava lá até hoje, eu dei uma casa para ela na rua lá. Oh. Eu, eu eu morava numa numa rua tipo eu tinha um riozinho feio no fundo e eu não podia é, anunciar meus carros ali no lugar, no, eu tinha que ver onde a foto ia sair para que, meu, lugar feio, o pessoal tem medo de falar, ah, meu. Ah, é? Tem como. pessoal você tem que passar, você tem que valor, você tem que valorizar o seu produto e, e valorizar você, pega um, um celular, você tira uma foto num lugar Bem tirado, vai valorizar mais qualquer produto. E aí eu lembro que tinha um muro lá que tinha aquelas trepadeiras. Hum. E eu colocava meu carro em frente assim, tirava foto, manobrava. Como é que eu aprendi isso aí? Que naquela época tinha aquela Vendo Alto, Select Shop, lembra dessas revistas? Uhum. E, Deus, e os caras iam tirar. Eu era vendedor, eu tinha que manobrar. Eu vi os caras tirando foto. E eu vi que os caras faziam tirar sempre do mesmo lado. E eu, pô, mas por que não? E eu levei isso pra mim. Então eu pegava o carro, colocava na, naquele murão, de um lado. Aí ela lá, manobrava o carro, colocava do outro. Mas sempre com o no fundo. E eu anunciava meus carros e na hora de receber o cliente, pra, como ele eu não queria que ele fosse na minha casa, que era uma casa muito simples, não ia passar credibilidade, a pessoa ia ficar com não medo. Sei, até ele. Eu marcava. Não, marcava. Tinha um posto BR ali na Conselheiro Carrão. que é da, da Conselheiro Carrão? Você conhece a Conselheiro Carrão Sim, ali? Não? Uhum. Tem um posto BR bem grandão ali. Uhum. É ali, eu marcava ali. Eu marcava ali com o meu cliente para poder vender o carro. E eu tinha que provar que era honesto. O que, que era a venda? Provar que era honesto, que o carro não era roubado, essas coisas. Uhum. E aí eu vendi, comecei a comprar e vender, comecei a comprar e vender. E aí eu lembro que, lembra, em 2008, eu montei minha primeira loja, a Tecar Veículos, uma lojinha na rua Coronel Max, travessa da Conselheiro Carrão. Já era numa travessa porque era mais barato, eu pagava bem barato aluguel. Não. do lado essa loja que eu falei que tinha desse amigo meu montei do lado você imagina esse amigo meu vendo isso nossa mas no mano. começo mas é. no come, não mas no começo assim, ih, aí aí a pouco quebra montou agora ah, é. né? tá louco no começo é assim né uhum. não que ele falou todo mundo todo o mundo patrão tá. tava ali do lado também. do lado tinha loja ali mas mas o que que eu fiz eu comecei a mexer com o popular ah sim porque eu não tinha dinheiro para comprar carro importado eu comecei a mexer com carro popular mas eu tinha todo o nicho do importado na mão mas eu não tinha a grana para começar com importado. E aí eu comecei a comprar e vender. Hoje, só para você falar, hoje o meu meu ex-patrão hoje tem loja, uma loja pequenininha, mas tem a loja dele. Ele é. teve uns tropeços na vida depois disso aí, depois de anos, e hoje ele tem uma loja, não é uma loja grande, mas tem uma loja pequenininha, e vive a vida dele. Mas aí o que acontece. Aí quando eu montei essa minha loja pequena, em 2012 eu ampliei ela. Eu ampliei ela, deixei ela maior, peguei tinha um móvel do lado velho, ampliei ela. E aí, o que, que eu fiz? Eu falei, cara, se eu mexer com carro importado, eu vou ganhar mais dinheiro. E eu sei mexer com carro importado. E aí eu fui pro Bradescão. Peguei pro meu gerente, chamei ele na minha loja. Você tava falando de planilha de Excel, né? Uhum. Eu, meu, eu Minha planilha sempre organizada. Chamei ele e mostrei aqui, ó. Isso aqui, quanto que eu tenho de dinheiro, minha vida é essa, isso aqui, quanto que eu ganho por mês, aqui, assim, mostrei tudo. Ele falou, o que, que você precisa? Eu falei, meu, eu preciso de um milhão. Aí ele falou: não, um milhão eu não consigo. Vai daqui, vai dali, vai... Dali. Ele me deu 300... Treze... Me deu não, né? Empre... O banco, banco, é. banco não dá, banco banca empresta. É. Me emprestou 300 mil reais, uma conta garantida, que é essa conta. É uma conta que se você, você usou, você pegou o dinheiro, usou, você paga... Começa a contar igual... Uh -huh. Começa a contar juros. O cronômetro. É. Cronômetro, juros, juros. Tampou o buraco. Tampou o buraco, para. É. Então, para mim, era lindo aquilo, porque eu comprava um carro, começava a contar juros, devolvia, parava. E aí eu peguei meu capital e mais esse esse capital de giro do Bradesco, Uhum. E comecei a comprar uns importados. Comecei a. Aí, fiquei... aí... aí no início misturava, popular com importado. Popular importado. Aí você já tava amarrado não, não. já. Aí eu lembro que em do... aí eu lembro que em 2012. Já tava que... amarrado com o banco, tô... é, não. não, não. Ele tá amarrado, claro. tipo, trabalhando com. Não com o um nicho de luxo né, que ele já sabia. Não, assim, é. Mas ele tá amarrado ali, de repente, solta. Fala assim, nossa! Não, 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 aí eu tava, eu tava deitando, aí <laughs> esquece. Aí o que acontece? Quando foi em 2012, eu ampliei, em 2015. Quando foi em 2015, eu tava com a minha vida resolvida na minha cabeça naquele momento. Resolvida. Lembra que eu falei que quando eu comecei a juntar dinheiro, eu fiz uma conta? Uhum. Fiz uma conta que se eu comecei a juntasse tanto dinheiro, quando eu tivesse 70 anos eu ia ter 40 mil reais. Pela conta que eu fiz, eu com 70 anos eu ia ter 40 mil reais. Quando eu foi em 2000. Quando eu tava com saúde em 2015, eu ganhava 40 mil reais por mês ali. Tava com a vida resolvida, não tinha mais o que crescer, mais o pra onde ir, na minha cabeça. E aconteceu um fato, eu fui assaltado lá. Em 2015, para dizer eu Nossa. fui assaltado. Uhum. Entrou três três caras armados lá e roubaram dois carros. Eu tinha seguro na loja, mas foi, por que eu fui assaltado? Porque lembra que eu falei quando eu montei minha loja era na Ruazinha? Uhum. Lá, era uma ruazinha lateral, que era mais barata, uhum. depois eu ampliei e depois eu comecei a mexer com o importado, então Como assim, começou a atenção. Comecei a chamar muita atenção numa ruazinha residencial, que a rua da, no final dela dava para Bom, que é onde eu nasci. É, é mamão é, criado ali, é, ali, né? É, ali era é, é tranquilo. É, é. Ah, os caras vieram roubar. Aí eu fiquei, qual que era meu medo? Eu falei, meu, os caras viram que era muito fácil, eles vão voltar. É muito fácil roubar um carro aqui na minha loja. Não tinha segurança, nada. Ixi. E aí eu fiquei com muito medo. E aí foi quando. E foi a virada de chave que eu falo, pô, uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida foi ter sido assaltado. Porque até ali eu tava com a minha vida resolvida. Não tem mais pra onde crescer, obrigado, meu Deus, isso aqui. E aí, quando aconteceu esse assalto, eu tive que que sair dessa zona de conforto e falei: Meu, tem que sair daqui. E aí foi onde eu fui procurar. Eu falei: Vou pro Tatuapé, que o Tatuapé é um bairro melhor. Uhum. E fui procurar um ponto no Tatuapé. Quando eu achei o ponto no Tatuapé, que eu falei, cara, que é pra minha vida, que também tem uma história legal lá, nesse ponto, quando eu achei, eu foi aí que eu falei: Eu vou fazer uma loja padrão Tecar, padrão concessionário na loja. Uhum. E foi aí que eu comecei. É, idealizar tudo, eu costumo dizer, até usar um, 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 um exemplo da Calvin Klein pô, o que que eu falei, pô, você vai comprar uma, uma camiseta na Calvin Klein Você uma cueca, quanto custa uma cueca na Calvin Klein? uns 90 reais 90 reais, 20, reais, 20 dólares 20 reais. Eu, eu, eu dou sempre esse, sempre esse exemplo eu uso até Calvin Klein porque vem na minha cabeça você vai comprar uma cueca de 90 reais na Calvin Klein você vai no shopping, aí você chegar lá os caras têm uma puta de uma estrutura para te atender Telão de LED, loja cheirosa, vendedor, isso, aquilo, piso bonito, não sei o que lá. Aí você vai lá comprar, quanto que é? 90 reais. Como é que eu vou pagar em dinheiro? Aí você pega 90 reais, pega uma nota de 50, duas de 20. Põe em cima da mesa e dá para o vendedor. Ela pega aquele dinheiro e coloca. Aí você vai vender um carro, um palha de 10 mil reais, quinze mil reais. Sempre uso esse exemplo para entrar na cabeça das pessoas. Aí você vai comprar um palha, ah, mas é carro popular, carro, carro para pobre. Não, pega um estacionamento, aí joga os carros aí, aí você chega lá para comprar sem estrutura nenhuma, zona, aí você é. vai no banheiro, o banheiro é zoado, aí a pessoa vem te atender de bermuda, aí, meu, pô, aí você fala, aí fala, tá, quanto que é? Ah, 15 mil reais. Coloca 15 mil reais no balcão em dinheiro aqui, quanto que dá de dinheiro? Vai daqui. Uhum. Aí eu falei, por que que pra pra vender um carro, que é um, às vezes é um sonho, a pessoa tá comprando um palha, é um sonho da vida dela, e você é. tem que ser escolhambado, e a Calvin cai pra vender uma cueca, de noventa reais é uma puta estrutura é. e aí eu falei cara é isso é a virada de chave é interessante você falar isso porque eu ia perguntar né uma parte do que eu tinha de dúvidas é o que move né a continuar quando você chega nesse estágio é... Se a gente for pensar numa loja, né? em algum momento, uma loja comum, uhum. é, você chega. Nas, quantos, quantos donos de loja não existem? Deve ter, talvez. Hoje tem 50, mais de 53 mil lojas de carros. 53 mil. Talvez Nossa, das 53 sim. mil lojas, ah, vamos é. falar que tem uns 30 mil donos? Ah, tem, alguns teve, deve ter mais, sim. deve ter umas redes. Não, tem mais né? que tem tem mais, não, é, tem, é, mais, é. tem mais. É, é verdade. É. É, então, chegar nesse segundo momento de, de recomeçar, né, eu acho interessante porque de alguma forma foi também o que, um pouco do que o flow passou aqui então muita coisa que a gente passou de cancelamento de Sim. dor tudo a gente agradece tudo a gente agradece porque assim pô, se não fosse cancelamento bem ou mal ah foi legal nós que não foi Sim. mas a gente tá hoje é, As novas prestando ideias, serviços né? porque teve um momento que a conta a receita veio para zero uhum. e aí o é, que a gente sabe fazer bom a gente tem câmera tem pessoas qualificadas e tem uma cultura. Trabalha junto, sabe fazer o negócio. Entende a parada. E aí, em vez de tipo, só vender o patrocínio, a gente começou a vender serviço, é, vender é, Traba... palestra, Trabalho vender empresa, ensinar é. os outros pra achar uma outra forma de manter aquilo. E hoje a gente fala assim: pô, olha o quanto a gente fortaleceu. Se a gente não tivesse passado por isso, sim talvez a gente ia ter mais dinheiro hoje. sim Só que enfrentando outros problemas, na primeira tempestade que viesse, a gente tá tamanho tão grande que, nossa, não ia sim. ter o que fazer. É. Você viu outros momentos desses também, que, tipo, fizeram você acordar ou virar uma, uma chavinha? Como que foi? Eu tive vários, cara, vários momentos. Esse foi um. O outros momentos, por exemplo, loja de carro. Loja de carro, é, isso foi uma virada de chave. É, loja de carros, para você vender um carro e você se envolver com um criminoso, é, é um minuto. É mesmo? É, porque assim, só pra você entender. Se você foi lá, é, pegou um dinheiro ilícito, uhum. e você comprou um carro na minha loja com esse dinheiro, e eu não e eu, eu não é, comunicar os órgãos competentes eu cabo eu vou acabar sendo tá se dizendo, é o dinheiro espécie Conivente, tá conivente. Seu dinheiro é. espécie talvez até um, um depósito da forma que for, não for bem feita tipo vários valores uhum. se eu eu vou, eu vou ser conivente eu vou estar junto com você uhum. a gente tá junto então assim é, e o lojista a, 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 o que que o lojista quer ele quer a maior preocupação dele é vender eu preciso vender para pagar as contas é. E aí lá, comecei lá atrás, primeira semana de loja, veio fiscalização lá em 2008, fiscalização. E aí depois disso aí, pô, vinha a polícia. Ó, oh, você vendeu um carro para essa pessoa aqui. E eu, eu falei, gente, mas eu, eu acordo cedo e vou vender um produto lícito. Eu acordo para comprar e vender carro. Porque eu tenho que estar indo em delegacia, é, porque uma pessoa que. A pessoa estelou comprou um carro comigo. O que, que eu tenho a ver com isso? então se, aí isso foi uma virada chave para mim eu foi isso aí nesses hoje eu tenho 15 anos de loja nesses montes esses anos de loja eu fui foi acontecendo as coisas desgastando que eu falei pera aí meu qual que é o caminho que que é o caminho para poder eu não acontecer isso uhum. e aí eu e aí eu me especializei fui, fui procurar saber fui aprender cursos como é que eu tenho que fazer então hoje a minha hoje a Tecar ela não é uma loja de carros ela é uma empresa Virou uma empresa Ótimo tem diferença de loja de carro para empresa ah. hoje você vai comprar um carro na TK existem regras eu não posso vender um carro para você o pagamento vem da sua conta ah. eu não posso pegar o seu dinheiro uma que eu não pego dinheiro de espécie mas eu poderia pegar desde que eu comunique os, os órgãos competentes Se você vai no Itaú ah. ou no Brasil depositar um dinheiro de espécie eles têm obrigação de comunicar os órgãos competentes ah, é isso aí. e a, com a gente é igual CoF. Coaf, se eu, for comprar, se eu for comprar um produto seu, que for, e eu te der espécie, é. você pode pegar esse dinheiro. Pode ser 2 um, milhões, 10 milhões. Se você for lá comunicar, ó, vendi recebi um ca... tanto. recebi do Tiago Fernandes, valor de tanto. Quem tem que se ver com o Coaf e falar de onde dinheiro sou eu. Você é. tá falando, ó, tô vendendo, vendendo um produto aqui para ele, é uma sim. casa, e tô pegando um dinheiro de espécie. Agora, de onde veio o dinheiro? O problema é, é, é o Coaf com ele. É então, eu, eu tive essa virada de chave também. Eu falei, cara isso eu vou isso eu agora tô dando uma mentoria eu vou ensinar lá galera gente não é só vender existe cuidados eu, hum. hoje o meu faturamento pessoal do meu faturamento eu, uma das primeiras coisas que eu, que eu quis quando eu fui é, escolher uma pessoa para trabalhar comigo você entende de carro entendeu eu não quero eu não quero eu não quero ninguém que entenda de carro eu, eu não quero eu emocionado, né eu quero alguém que entenda de papel papel não de carro então eu peguei uma pessoa, que, duas pessoas que não entendem de carro, mas entendem papel. Entrou um pagamento. Opa, de onde que é esse pagamento? Não, tá errado. Tem que manda de volta para conta. Tem que vir da tal pessoa. Ah não, então faz um boleto no nome da pessoa e paga o boleto. Uhum. Então isso foi uma virada de chave na minha vida, Legal. que eu falei, pô, eu, eu, não é possível. A Louis Vuitton vai vender um tênis? Não vai, não vai polícia lá. Deixa é. o saco dos caras. É. Por quê? por quê? Porque eles fazem certo. A é Mercedes vende. Não vai, por quê? porque. Porque existem regras. Então eu posso vender o carro para quem for, tá aqui, eu Vendi o carro, tá aqui. Minha parte eu fiz, tirei nota, comuniquei os órgãos competentes. Agora o que a pessoa faz da vida e deixa de fazer, não é problema meu. Minha parte tá feita. É isso então isso foi uma virada de chave. E, e para quem é logista aí que eu tô assistindo, isso é importantíssimo, cara. Já vi amigos meus é, se, se ferrar mesmo assim, sem ter feito nada, por. por é, não por organização criminosa, por desorganização. Uhum. É. Se eu, não sei como que é a, a lei de consumo para um, um carro na loja. Mas, por exemplo, se eu vou num supermercado ou numa loja mesmo, num shopping, compro uma camisa, uma camiseta, me levo, falo, puta, me arrependi volto. Ou, ou, ou o estabelecimento não tem a obrigação de devolver. Carro é a mesma coisa? É, carro assim. Quando a se pessoa... o cara se arrependeu assim. Não, é assim, quando a pessoa compra pela internet. É, tem, então, por exemplo, é. eu, vendo, eu vendo muito carro para fora. A pessoa comprou pela internet, comprou lá de fora, não veio, não chegou, não foi na loja ver o carro. Comprou pela internet, ela tem até sete dias para devolver. Ó, é. oh, não não gostei, não, pô, não, tem até 7 dias. Se a pessoa for na loja e não, comprou, saiu da loja, não gostei, problema é seu, azar hum. o seu. É. Agora se o carro é, apresentar algum problema, minha obrigação arrumar, resolver o problema. Ou é. ah, não teve jeito de no, dar um carro similar. Trocar por um carro similar, mas ah. é eu que escolho se eu quero dar um carro similar ou se eu quero arrumar. É dentro de 30 dias. Então Bom. eu tenho 30 dias para arrumar o carro ou, pô, um carro similar. E tem muito arrependido. Difícil. É. Difícil, o cara é já difícil. tem certeza é, difícil, normalmente é, que tem. Eu acho que dá para contar nos dedos. Acontece assim, comprou Pô, tá chegou assim, é. em casa a mulher brigou aí, quer devolver. <laughs> o que, que você tá fazendo com é. isso? Você é maluco? <laughs> né? Acontece. É. Aí já aconteceu bastante. Mas aí, infelizmente, cara, assim, quando o carro estoque. Pô, tá bom. Eu não quero. O que, que eu falo, eu não quero fazer inimizade com o cliente. Eu quero que ele volte e compre outros carros. Uhum. Então, meu, vamos, vamos vamos fazer a política da boa vizinhança aqui. Amanhã é. você vai comprar outro. Agora, o problema é quando o carro é conseguir nada. Então, você deixou um carro para vender. Eu vendi para ele. Uhum. Aí se você se arrepende, mas já paguei. Ele não vai querer devolver. É, agora já era. Já era, já era já então é. eu não tem o que fazer. Você tem. Quantas lojas são hoje? Não, loja, eu tenho só de ah, só, só a, só a TK. É, pelo amor de Deus. Mas, mas você não, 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 não dá para montar uma rede? Cara, eu assim, se hoje eu montasse uma franquia da, da Tecar, eu ia estourar assim, de um jeito no mercado. Tenho certeza. Mas mano. é o que acontece. Tô eu, interessado. É, então, mas eu, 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 eu Tá no radar, tá no radar fazer isso, tá? Mas tem que ser um negócio muito bem estruturado, porque existe Existem muitas pessoas maldosas. É, e vão é. ter pessoas maldosas que vão usar o nome TK para vender coisa ruim para os outros. Não pode porque aí você se queima, tem que ter como você garantir essa qualidade Isso, e tudo. então para me queimar meu nome é um minuto. É uma go... coisa é vender hambúrguer. Vamos vender hambúrguer todo mundo? Igual o Danes, vender Dantes, General óleo, tem a franquia é. da General óleo, vamos. Mas o carro é um produto muito específico. Então pega uma pessoa mal intencionada no caminho, fala: ah, vou pegar essas tranqueiras, vou vender, meu nome é Tecar e vai vender muito. Só que quando o pensar começar a cair, aí. E pior que a tua cara que tá lá é na minha frente. Cara, né? Entendeu? Aí não dá pra vacilar não dá. de jeito nenhum. Mas é. dá, pra, dá pra ser feito. Mas tem que ser um negócio muito bem pensado. Mas agora eu tô tá no radar, não é o momento agora. É, tem não, que tomar muito cuidado. É, o problema das franquias é. É, as paletas mexicanas que tem por aí, é, o sorvete de iogurte, é. a galera vai. Preocupa em espalhar. Isso. Energia vai numa que... feira energia. Vai numa feira de franquia não, e, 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 e. E fala assim: não, vou fazer isso daqui. Só que pro, pro franqueador garantir a qualidade de todo mundo é Difícil, um baita é. do trampo. É. E aí um que ramela, já... queima o um filme de todo Exatamente, mundo. E aí é. já. Quando você vai ver, já é tarde. Mas fala aí também, como é que é esse negócio aí de Donuts também? Você... Ah, cara, eu, na verdade, antes começou que, pô, eu. Tava bem e tudo. Falei, pô, vou montar um negócio pra minha esposa. Aí um amigo meu tinha uma loja de donuts. É e aí eu falei, pô, vou montar isso aí. Ah, vamos eu fui, fui montar e eu, devido a minha força na internet, comecei a mostrar o passo a passo montando. Conteúdo. Aham, uhum, conteúdo. Qualquer é coisa melhor. Você precisa de conteúdo. A gente tava que... falando conteúdo, disso antes. Então... É. é. E aí comecei a mostrar da loja de donuts. E o pessoal começou a pedir franquia, começou a pedir franquia, franquia. Pô, vamos fazer. E aí eu estruturei, peguei pessoas que... que... Conhecem do Ramo? Eu estruturei uma franquia. Eu vendi. Quando eu lancei, eu vendi 40, e 50, 40 lojas em 45 dias. Nossa! Na franquia. E aí foi quando veio o Semenzato. O Semenzato veio para a gente negociar. Ficou de olho na. Né? Ele assim, veio é... para comprar 20%. por cento. Só que aí acertamos tudo. Não entendi nada que falou, mas acertamos os valores no final. E mas no, aí a parte contratual, tinha umas lá meio chata lá que. Eu não queria assinar com a cláusula ele não queria tirar, e ficou por isso mesmo. Eu falei: ah, lá na frente a gente volta a falar. Ficou por isso. É. E aí ficou por isso, e aí. Pode ser que lá na E tudo de... bem, né? Tudo bem. Estamos então, é, aqui, bem, nós é. estamos falando uma resenha. lógico. É. É, tá bom. É, o é ver. Isso aí. Também. Agora ele é. sabe é qual a que na próxima reunião que eu tô, que ele vai saber que eu não tenho nem nada. Ah, <laughs> não, nada, nada O Duro, quando ele foi no Flow, né? Ele entrou, a gente brinca aqui, né? A galera no chat é maldosa ali. É. Pega os nomes, ele entrou sêmen exato, saiu sêmen jato. Aí é sacanagem. É. Os caras ficavam mandando né? as piadinhas. Eu falava, porra, cara... troll É internet. Né? Esse é o risco de sair no podcast, né? A, é, a galera tirar parte. um coco. Sempre vai ter, né? Não? E o outro você falou, você tem uma outra. Montou um outro, outro é uma, negócio? É uma General do Óleo. É uma franquia, uma franquia de troca de óleo que eu montei. Tamo com... Aquela Troca Express. É. Estamos tam, ah. com 18 lojas, 18 lojas. Tem uma Caramba. na Rádio Leste, grandona. E aí, hoje tem a, a, uma a concorrente nossa, que é a Rei do Óleo, não tenho problema em falar uhum. com eles, que eles são o número um e a minha meta é alcançar eles. Porra, é, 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 é aquilo que a gente fala, né, nos Estados Unidos tinha as, as grandes de aluguel de carro. Ah, é. Era aquela Budget, acho que era a primeira, ah, é, é o e a, da, a, a Avis, né? A Avis é a, a segunda e o propaganda dela, ela falava assim: eu sou a segunda maior do, dos Estados Unidos. E por isso eu trabalho muito mais é. do que a primeira. Aí vinha assim: sabe por que você deve comprar comigo? É. Aí tipo, vinha embaixo. Porque quando você é o segundo, você trabalha muito mais. Vai um dia ser o primeiro. Eita, né? Legal. Já é. tem um... Mas, eu, mas é, eu acabo fazendo propaganda pra ele. Porque o meu seguidor, ele fala: o general do óleo. Dele é rei do óleo. É muito parecido. General do óleo. O pessoal vem rei do óleo e fala do Tecart. Tipo assim: não, eu não sou dono da rei do mas óleo. Mas é bom que é cluster. É, tipo, é Se ficar entre é, os dois, é os, dois é os dois aí. ganham. Então, é é, exatamente. Eu, por por que, que eu fui pra esse ano? Me, hoje me procuram pra fazer várias parceria sociedade várias coisas quando me, me, me procuraram General dólar existe há 10 anos eu fui fazer uma, um, um estudo no mercado não tem cara não tem não tem concorrente só tem eles eu falei cara isso aí tem muito a ver com o meu nicho eu vou fazer e aí eu fui, fui para cima e aí também em seis meses já vendemos, vendemos menos loja que até 10 anos porque é mais caro para você o investimento é maior uhum. tem que ter equipamento tem que mais ter. Dinheiro, mais, e aí é. então nós vendemos acho que seis meses deve ter vendido aí umas 10 já por Caramba, aí. legal. É Brasilzão já. Brasil. Hoje, meu, eu tinha um pessoal, acho que de Resende. Oh. Tem um pessoal já. Brasil inteiro. É e aí, você é coloca um líder em cada, em cada uma delas ou você ainda toca os três Não, meio a, que... A, a, do, do que.? Da General do é, você fala? Das, das verticais, vamos chamar assim de. Hoje eu, tenho, hoje eu tenho uma assessoria minha que é composta por 19 pessoas. E lá eu tenho marketing, eu tenho parte da gestão de negócio, que é o que vê tudo meus negócios. Hoje eu, hoje eu vejo tipo, o garoto propaganda. Uhum. Hoje minha assessoria faz tudo pra mim, porque eu não tenho tempo, é muita coisa. A gente, tem, a gente tem muita coisa, muitos braços. E a única coisa que eu faço, que tipo assim, que eu falo, cara, isso aqui é a, é a loja de carros, é a Tecar. É, eu tô ali no dia a dia, eu gosto daqui. Precisa e também. E não, é uma é... briga, minha assessoria é uma briga comigo, que eles não querem. Cara, isso aí é, é não desmerecendo, mas você tem muito mais para produzir. Mas eu falo, cara, isso aqui eu gosto. Então Ai. hoje eu tenho uma assessoria que me ajuda demais. Tem bastante profissionais que cada um entende um pouco. Então eles acabam tocando para mim essa parte. Eu só falo: tem que fazer propaganda, vamos embora fazer propaganda. É, o, o Igor é muito assim, já tá. Já é. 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 tá é bem assim também. Pensa O, o que, que você pensa agora de próximos objetivos aí que você não alcançou ainda? Eu tive vários, esta... eu tive várias viradas de chave, né? eu tive a virada de chave, que eu falei quando o menino ganhou uma moto. Uhum. Ele foi uma virada de chave na minha vida. Aí eu tive a virada de chave quando eu resolvi fazer o padrão Tecar. Falei, cara, vou fazer o padrão Tecar, vou fazer, vou revolucionar. Eu, eu, eu montei minha loja em 2016, fiz uma loja surreal, onde não existia. 2016 se existia, devia ser muito no interior e eu não conhecia, mas não existia uma loja de luxo igual a minha. Do nível da minha de riqueza, de luxo, não tinha. Eu fiz aquele padrão tecara. Hoje todo... Você já viu aqueles. Se você passar na loja de carro, você vai ver LED. Uhum. Eu, uhum. eu fui, coloquei, minha loja foi a primeira loja que eu coloquei. Todo mundo colocou. Então, assim, e foi a virada de chave quando eu fiz esse padrão tecara. E agora, minha virada de chave, que eu descobri meu propósito, é ensinar. Eu comecei a. Eu comecei a, a, a dar dicas, dar aulas na internet e eu comecei a ter um feedback muito positivo. Isso aí da galera. Pessoas mudando de vida. Por, por vídeos que assistiu meu, por ensinamentos que, que assistiu meu. E aí eu entendi meu propósito. Eu falei, cara, eu tive que sofrer tudo que eu sofri na minha infância para ser uma pessoa mais forte, para chegar, chegar até aqui. Aí Deus. Porque eu não entendi. Eu falei, por que eu fiquei famoso? Tem um, tem um seguidor que fez uma tatuagem aqui na perna, o outro fez Caramba, aqui na panturrilha. Mesmo? Só de seguidor que eu tenho tatuagem, são quatro seguidores que têm tatuagem minha no, no corpo. É doideira. Doideira. Nossa, e aí eu falei assim, eu não consegui entender o porquê que eu. Por que, que Deus me deu esse plus de ser famoso? Eu nunca procurei ser famoso. Não, não, não fazia sentido pra mim ser famoso. Eu, virei, eu fiquei famoso por um acaso. Quando a primeira vez que eu fui tirar a foto, eu, eu fiquei com vergonha. Eu falei, foto? Eu fiquei com vergonha. A pessoa pediu pra tirar foto comigo, eu tirei. Mas eu tirei foto com vergonha. Eu falei, cara, eu venho do carro. E hoje eu entendi o meu propósito. O meu propósito é hoje passar ensinamento pra galera. Então hoje eu dou a, a virada de chave que eu tô tendo agora. É essa. É eu ensinar passar, passar meu conhecimento é. para galera do que eu sei e ver pessoas mudando de vida hoje o cara mandou uma mensagem para mim que ele comprou uma farmácia comprou uma farmácia cara Até, Cara, cara comprou uma farmácia por causa de você ver nos seus vídeos eu falei cara uma farmácia Porra, é, é. tipo assim porque eu falo, eu, dou, eu eu eu, falo, eu não falo só de loja de carros eu falo no geral sim uhum, claro aí, agora eu lancei uma mentoria só para lojista de carro agora lojista e vendedor de carro nesse momento mas eu, eu falo no geral então toda segunda-feira eu dou dicas de empreendedorismo então eu pego aqueles meses que tá ruim, o mercado tá ruim, eu dou dicas. Ó, oh, gente, faz assim, faz assado e, e ajuda muita gente. Teu então foi uma virada de chave pra mim isso é aí. Legal. Tem um ponto que até foi polêmica na, na, nas últimas semanas aí do Primo Rico, né? O ah. trabalho 14 horas. Ah, é... 16 na verdade. É. É, é, acho que é 14 horas de trabalho. É... Não, é que o Rufino, que é o autor da frase, isso. depois falou, 16, não é, 16, mas... é... isso? É... E eu tava pensando bastante sobre isso, né? Porque quando você olha para quem tá ensinando, ou para quem tá falando, ou inspirando pessoas, é natural que as pessoas vão usar frases de efeito. Sim. Algumas delas. Sim. E, e é interessante ver como a frase que é do Geraldo Rufino, na é verdade, quando o um primo rico fala, perde todo o valor. Sendo que se você aplicar, vale pros dois, a frase tem o mesmo efeito. Sim. A frase, ela dá uma, uma parede, não importa se foi o primo ou se foi o Geraldo Rufino que falou. É. E, e aí eu tava vendo o, o, o Diego do, do iFood mandou... Escreveu assim, ah, quantos Barreza? livros você deve Barreza. ler por mês. Ah, tá. E aí o que eu acho, assim, qual que é o grande problema, muitas vezes? Cara, se a pessoa trabalhar 14 horas, dá pra ela... E ela tem um foco, ela vai chegar num lugar muito melhor do, que, lá, se lê, se livros, é. do que... que se ela não trabalhar 14 horas. Se ela ler 10 livros, ela vai chegar em um lugar muito melhor do que... Se ela não ler nenhum, é. Só que se ela ficar perdida achando que tudo é impossível, porque, óbvio, não tem como você trabalhar 14 horas, ler 10 livros e fazer tudo. E acordar 5 da manhã tomando um banho pega gelado, um né? método, né? Pega um, uma coisa que você acredita e faz disso seu propósito. É o, é o exemplo que a gente tá vendo hoje. Então, talvez sem as informações todas que tinha, mas uma coisa que falou, isso eu vou fazer bem, foi lá, fez e... É, daí as oportunidades elas começam a aparecer. Sim. Então, é, uma coisa que a gente fala muito aqui: sempre que as oportunidades é, aparecem, é porque alguma dor você já corrigiu. E olha só como começa a aparecer outras oportunidades. Sim. Então, quando a gente entrou aqui, eu e o Mário, por exemplo, que pô, a gente tava no... era para ser um livro, virou um podcast, sei lá, virou qualquer é. coisa. É, a gente nem sabia o que ia ser, porque a gente era do mundo corporativo. Uhum. Eu vim de 10 anos ali, eu fui financeiro 15 anos. Então, por várias empresas, pela P&G e tal, mas financeiro. Cada um de uma sim. história. E é quando a gente chega aqui a gente vê tipo as pessoas com animação de, pô, ninguém sabe nada corporativamente, mas tem um, ó, isso aqui eu sei fazer. Sim, sim. Então, é... Entendeu tá? Cada dia que passa, a gente acha mais uma oportunidade. Sim. Igual você estava falando só agora de, de ensinar, né? Então, é interessante isso. Eu espero que venham ainda outras, porque... Sim. Eu pensar, a gente falou que tem 30 mil donos de. só de funcionárias de, Concessionária, né? de, né? de lojas. Imagina quantos vendedores não tem. Você pega vendedores de qualquer coisa, pô, você tem mais de um milhão de muito vendedores mais. muito fácil. Então, muito com certeza tem ensinamentos válidos para quem é, muitas vezes não vai ter, é, não vou dizer a condição, mas não vai ter ou a inspiração própria ou uma liderança paciente de ensinar. Sim. Igual você ficava na, no cangote do cara lá que quase claro. tropeçava em você. Exatamente. Né? Então, aí, aí eu te pergunto: quantos, li, quantos livros você acha que eu já li até hoje? Não tenho nem ideia. Pô, pode ter lido alguns. Eu acho que hoje, eu, eu acho que assim, é, é independente. Você ter lido 100 ou ter lido 0, é independente. Porque é como você aplica o dia a dia. Sim. É, mas não sei, fica é, curioso. curioso. Eu, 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 eu sempre faço essa resinha, porque quando eu tô lançando meu livro, e eu nunca li um livro. Ah, legal. Eu falei, eu vou ter que. Ler. O primeiro livro que eu vou ter que ler vai ser o meu livro. Oh. Eu nunca li um livro. Mas, é, mas eu, eu, hoje eu, eu até falo, gente, não é porque eu fiz que você tem. Quem tem informação ganha dinheiro. Então, eu tô mudando isso. Minha assessoria pegou no meu pé e comecei a mudar isso aí. Ele manda o um livro fininho, porque eu tenho preguiça de ler. Eu, ah, é? gosto, eu sou, do, sou da prática. Não, mas às vezes o, o problema é a mídia em si, o livro. Talvez um filme, ver um. Isso, aí eu comecei o quê? Podcast. Comecei agora podcast. Porque a parada a ler, pra mim, não, não é meu forte, cara. Eu começo a ler aqui, eu vou, de verdade. Eu vou na primeira linha aqui, aí eu vou na segunda. Aí quando eu vou ler, eu voltei na mesma linha. Aí eu, aí eu, aí eu começo a pensar num monte de coisa. Não, não me prende. O livro não me prende. Só que eu aprendo de outras formas. Aham. Uhum. Eu, eu fiquei no pé lá do, do gerente lá. com quase. E o é. cara lá, pô, sai de cima de mim. Então, eu tô aqui, eu tô aprendendo. Tô... Então, eu tenho outra forma de aprender. Mas a... quem tem informação e conhecimento ganha dinheiro. Eu demorei 11 anos para juntar 100 mil reais porque eu não tinha informação e conhecimento. Se eu tivesse informação e conhecimento, eu fazia um ano. Hum. Então, leiam. Eu sempre falo, meu, leiam. Pô, não gosto de ler? Assiste podcast. Assiste, tem aqueles livros que você escuta o livro, né? É, audiobook, você... né? Audiobook. Uhum. Então, porque é informação. Pô, vou aprender com o Tecar, vou aprender com você. Aprenda. Porque quem tem informação vai ganhar dinheiro. Essa é a diferença. Mas o, o, a leitura, pra mim, não é meu forte. Eu não consigo. Eu também sou muito ruim com leitura, o, o, assim. Hoje eu peguei, você eu peguei um livro, tem, tem um livro que eu, é Café com Deus Pai. Todo dia tem uma palavra é, de, de uma mensagem. De manhã, né? é uma mensagem. É. E minha esposa lê todo dia pra mim. Ela lê pra ela e pra mim, no café da manhã. E hoje eu peguei eu li. Ela, ela, post, ela fez o Stories. Ah. Tava ali, eu falei, deixa eu ler isso aqui, vai. Pô, eu li pra ela lá e ela filmou. Eu, não, eu tava prestando ela filmou. Eu nem repostei, nem vou repostar no meus stories, que eu vou achar que, é mim, que, foi, que foi, tipo assim, <laughs> combinado. Porque a internet tem muito sentido de ficar combinando as coisas. E eu sou totalmente contra isso, eu sou do natural. E ela filmou eu lendo, porque, meu, não, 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 meu forte não é, não é leitura. A gente fala muito disso aqui, ó. Aquele esquema que o guru chega e, e põe uma receita de bolo, ó. Faz isso que vai dar certo, se deu pra mim, pode dar pra você isso aqui. Pô, cada pessoa saiu de uma condição. Cada pessoa tem uma facilidade, uma dificuldade com... Uma determinada situação. Sim. É, então a, sua, a forma de aprender de cada pessoa muda. Exatamente. Cada pessoa. Tem pessoas que assistindo aprendem muito é. melhor do que lendo. Exato. Ou às vezes, pô, até gosta de ler, mas ah, o livro é muito Se... grande, vou ler uma revista, vou ler um oh. artigo, vou ler outra parada. Como é que eu aprendi mexer na internet? Como é que eu cheguei a 3 milhões de seguidores? Eu, vocês entenderem, eu fui fazer uma tatuagem, meu braço é fechado, os dois braços, Isso, e eu não exatamente. tinha me. É, meu, bra meu braço assim também, fechado. E eu não é. tinha, eu não tinha Instagram, eu tinha um Instagram, mas tinha 100 pessoas. E aí eu fui fazer uma tatuagem. Tava tatuando esse braço aqui e tinha no mesmo estúdio, tava o Chico Morbeni. Os caras aí fala pra eu, pô, cara, eu falo pra ele o que você me pediu, cara. Tava lá, ele falou, pô, você tem loja de carro? Um Audi R8. É. é de menos, é pô eu posso qualquer coisa pra você aqui. Vai mas... e eu tava lá fazendo a tatuagem. E ele falou: Pô, você tem? Meu, você tá fazendo tatuagem? São seis horas. Eu tatuando, ele tatuando o outro lá. E tudo, nós quatro conversando. São quatro pessoas, o tatuador e o uhum. né? E aí nós tava lá conversando. E ele perguntou: Pô, você tem loja de casa? Tenho, pô, onde que é a sua? falou minha loja é aqui? Ah, eu passei lá. Ó. E aí, ele começou. Deixa eu, ver, deixa eu ver o Instagram da sua loja. Eu tinha, ele falou, pô, mas seu Instagram é fechado. Eu falei, como assim fechado? Não, tem que ser aberto ao público. Eu falei, ah, é? Como é que é isso? Ele já abriu. E ele come... aí, nós ficamos seis horas, ele me ensinando o Instagram. Pode crer. Seis horas ali, pá, e eu perguntando, ele respondendo. Seis horas ali, e eu absorvendo todas as informações, saí de lá, coloquei em prática. Quando eu comecei a crescer, ele falou, pô, vi você depois de 10 mil. Eu falei, cara, ele fala, pra mim, o Thiago tá comprando um seguidor. Não é possível. <laughs> ah, porque vinha uma galera. E ele daí, começou não... a ver, funcionou. Ah, é. Eu não tinha Instagram, ele me ensinou. É. E depois de um tempo ele tava com muitos seguidores. Falei, esse cara, tá comprando. A gente é amigo, meu. Já vendi uns 10 carros para ele. E hoje, é, pô, graças a graça de Deus, minha internet estourou e ele fala, cara, que doideira. Então, eu, tipo assim, o que eu fiz? Talvez se eu fosse ler um livro como mexer no Instagram, eu não ia conseguir aprender. Mas ele tava lá me ensinando e eu é. absorvendo tudo. Pode crer. Da hora, isso aí. Entendeu? É legal. Né? É, porque é, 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 você nunca sabe de onde vai vir. Sim, né? não sabe. É interessante, como assim? Tem aprendizados que cada um deles está em uma camada, assim, né? E a gente vai conversando, vai enxergando uma camada diferente, né? É legal. É. Eu, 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 eu gosto de socializar por isso. Às vezes você não, nunca e, sabe de onde vem uma coisa É, né, Um negócio muito louco. Eu tava. Nada a ver. Nós estávamos voltando do almoço, agora tava eu, Bruno, e tinha um, o Juan, meu gerente. Ele tava voltando do almoço e eu falei, cara, doideira. Né? Tipo assim, a gente vai. A gente vai Quebrando barreiras, estágio, a vai evoluindo e vai olhando para trás e fala, cara, como é que eu era ali, menorzinho ali, não enxergava isso? Vocês é. conseguem entender uh -huh, isso aí? Você uh -huh. vai quebrando barreiras na, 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 na sua mente, na sua vida, que você vai crescendo. Não tô só falando financeiramente, não, tô falando em tudo. Tudo. Aí você começa a olhar pra trás e fala, cara, eu tinha que ter feito isso antes. Aí eu fico imaginando o Elon Musk, cara, olhando para nós. <laughs> Pô, com muitos bilhões, Não, né? não, ia, bilhões e é. Mente lá é outro na frente. caminho. né? Ele ia olhar pra nós e fala assim, cara, esses. Pessoal, aí sabe nada. Você... Não, assim, uma coisa muito básica. Assim. A gente tava dois anos atrás é, ainda pensando assim, cara, mas como é que vai ficar isso aqui quando tiver mais que uma casa, quando tiver duas casas? Hoje a gente tem eu, sete eu, e tá pensando eu, eu... que falta duas ainda, é. Tá ligado? sabe? É esse tipo de coisa. É. A gente tipo, assim, cara, é mas a, não. As duas era muita coisa para vocês. Mas não, o mais, não, o mais simples é, é a casa. Hoje é, assim, a casa é o mais simples. Tipo, outras coisas são um problema, né? Mas a primeira vez, pô, a primeira vez é tipo assim. Nossa, nossa dá um pera passo aí, muito longo. Não é uma cara. internet igual a internet que você contrata em casa. Tem que pôr esse negócio aqui de 18 mil reais que tem. Ah! Hum. Tudo Toma, é, como dor. é que Eu vou gastar 18 mil reais na rede. Ah, não, mas, pô, tem pô, a gente teve que colocar uma bomba na, na casa do, na outra casa de trás. Uma bomba que, que levanta, que puxa o. É, o esgoto do banheiro. Sim. Porque ele é embaixo da rua. Então tem que dar uma bomba pra tirar pra puxar pra cima, pra ter um banheiro lá embaixo. Tá. Porque senão não ia ter banheiro no estúdio, um dos estúdios. Doideiro. Então, olha Nossa o nível que chega. Senhora. Mas, então, isso aí hoje é, já você, é, vai, vai é, você vai é, é o que eu falo. Então, às vezes você chega pra uma pessoa que tá lá no comecinho, você fala, a pessoa não entende. Fala, não, esse cara tá louco, não tem é. como. Isso é impossível. E aí é o que eu, que eu citei o exemplo da Aloman, você deve olhar pra nós e fala, pô, a gente fala, não, é impossível. E é esse estágio. Uhum. Então, pô, você pode chegar onde você quiser, ser quem você quiser. Desde que você vai quebrando esses estágios, vai aprendendo a ter informação quebrando esses estágios e acreditando, né? será que Será que não tem um estágio lá que tem uma galera que não deixa você crescer? Ah, então, exatamente. Vai ter uma hora que alguém olha e fala assim: hum, tá incomodando demais. Tá tem demais. isso, mas ao mesmo tempo, a toda hora tem alguém que, tá, que quer parar de crescer. É, a todo é, momento tem, tem alguém uma... que tá parando. Esse é o ponto bom também de você crescer. É. Todo mundo tem alguém que falou: ah, chega, tá bom. Para mim, então é uma loja. Pô, é. tem uma loja no interior de Goiás. Cheguei no meu número. Eu vendo, tipo, 500 mil reais de carro por mês, ganho meu aqui. X. Esse cara, será que ele quer, quer mais? Mano, ele tá em Goiás, lá, tranquilinho. Vida dele, Marajá, 50 mil reais no interior sim, do Brasil. Sim, sim, Pô. Não quer arrumar confusão. Uma confusão. Minha esposa fala, meu, chega. É? Tá bom, fica com a gente fica com a Tecar. Ele fala, fica com a lá. Cara, não, tipo assim, não é, não é dinheiro, meu que é, negócio que é, não é grana. Que é um exemplo, até humilde, mas assim, é um exemplo real. Talvez você, você fizesse uma live, você nos, com, com a sua audiência já durante algum tempo, fosse mais, ia ser muito menos doido do que você pegar o carro, vir para cá, para conversar ah, com sim. a gente duas horas. Sim, eu... é, mas é, é para você chegar em novas pessoas, pra você ter conversas diferentes. Não, então eu, isso que o eu, povo eu, não eu, entende. Eu, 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 eu fiz... fiz três aulas agora na semana, <laughs> três aulas, segunda. Quarta e sexta, agora, semana passada. De um curso que eu dei, um curso de graça, um curso gratuito para galera. Falei, ah, vou fazer três aulas. Passou 300 mil pessoas na na, na, na live. Mas é, aqui é outra... Bem, vamos lá, bater, aqui é, eu saí do meu cenário. Aqui é uhum. um bate-papo. É outra conversa. Puxa, outras, outras entendeu? questões, então, claro, não é, claro. Não é questão de... A audiência, dinheiro. Aqui vai ter alguém aqui assistindo. Aqui, uma pessoa que você já deu uma virada de chave, fala, ah, é, mas, mas é pá. Mas é o ponto que, que é interessante. Isso eu falo para todo mundo também, que, que às vezes quer trabalhar com conteúdo. Falar assim, pô, mas também, ó, como o cara chegou lá. Meu, vai ver tudo. Talvez você não tenha visto todos os todo lugares que a pessoa foi, é, todas rolê, as conversas sim. que ela teve, casete, o todo ir, o rolê é, que aconteceu. Sim, então, por sim. exemplo, quem vê a gente no podcast aqui. Sim. Acha que o nosso dia começou às sete da noite? Sim. Então chegou aqui para um podcast. Falei, galera, beleza. É. Salve, sábado. Nove horas acabou. É. É. Tchau. Tchau. Não é. Uhum. Deus bastidor, não vê os bastidores. Não vê, não vê. Eu, eu, eu costumo, aqui hoje eu tenho uma assessoria que me ajuda muito. Mas eu, eu lembro de um, de um episódio que eu tava com o Dudu, Dudu Camargo. Uhum. Tava vendendo uma Z4 para ele, faz uns anos atrás, vendendo uma ah, Z4. É, ele tava lá embaixo, comprando a Z4. E eu tava lá em cima resolvendo. Deu um problema no módulo de uma Cherokee. E eu tava resolvendo com o cara lá do um negócio meio difícil de resolver. E o Dudu Camargo lá embaixo para gravar um conteúdo comigo. E eu, tipo, tinha que descer, ser artista e subir, ser empresário para resolver as pistas. Entendeu? negócio como é que é? Então pô, o cara o cara só tá vendo, só o Dudu Camargo lá na época. Uhum. Ah, e eu lá em cima lá resolvendo o um negócio. Treta. Ah, e aí aí, tá como a é que treta, Ontem mesmo, André, o André ele tava aqui nessa mesa, tinha um lugar para mim aqui na mesa, eu tava trabalhando no Excel. É. Porque nem isso dava, assim. Mas como eu tinha o Diego e o Mário, eu falei assim, pô, vocês tocam essa conversa aí, porque vai ser mais produtivo. Sim. Quando a gente voltou né? o Aquele... podcast, a gente já sabia. Ó, oh, vai ter dia que eu não vou poder estar na mesa, porque vou estar. É, ele falou que pista. é meio rotativo, né? Não, é, é. é, ontem tava o Diegão aqui, acaba fazendo mais, né? Eu é. sou praticamente um o. Mas sabe o que eu acho que a configuração melhor dessa mesa, e a audiência, inclusive, são dois de um lado e um do outro. Eu acho que quando tem um co-host do lado de lá, ele meio que fica uma. Uma coisa meio não tão. Ah, depende da mesa do dia do É, depende. Também. É. É, mas eu acho. Mas Não tem regra, é. né? Mas assim, porque aquele padrão, aquela se coisa. Se tem prós e é contas. Um né? é, né? assim. Você vai pra lua, mano. Isso você tá ligado? Você deixar É, a gente vai é, você é tem, que ser, tem que ser, tem assim. é. que ser né? Conta uma parada que também é bem interessante aí, como é que foi caindo um de jogador de futebol, cara. Cara, então. Eu... Na rede foi ali ainda. Tua... Não, né? não, foi caindo. Não, é caindo, porque hoje você olha e parece assim, cara. Você tem que montar a loja na frente do. Do, do, do Sem treinamento, cara. <laughs> então, na verdade, é, quando eu montei a loja que eu idealizei padrão Tecara, eu montei a loja surreal. Eu fiquei conhecido no bairro lá, uhum. no meu bairro Tatuapé. A loja do Lustre. Fiquei muito conhecido, minha loja ficou maravilhosa. E aí, o, o CT do Corinthians era ali perto. E aí chegou o primeiro jogador do Corinthians, chegou lá. E ele foi. É, acho que ele foi numa loja de móveis comprar móveis, acho que é Atlanta, lá. No... E esse rapaz levou ele na minha loja lá. Pra vender o um carro, e eu vendi um carro pra ele, ele me indicou pra outro, que eu indiquei pra outro, que aí o meu atendimento, da resenha, e aquele, aquele negócio que eu falei da sinergia, né? O cara chega na minha loja, identifica. É. Putz, oh, esse cara aqui, esse aqui é igual eu, a história dele é igual a minha. E aí comecei a crescer no mundo do futebol. Aí chegou o MC, chegou o MC Gui, o primeiro, uhum. também que era do bairro. Depois chegou o MC Lan, xingou tudo quanto é nome pra pedir um carregador. <laughs> e aí foi trazendo, depois veio o FNX, que é do Counter Strike. Uhum. Que e começou e aí, virou, é, aí virou tipo meio uma, virou uma moda aí que aí que acontece é o que eu falo é, quando você começa a crescer na internet você é, vira aquele oba oba galera aí que que eu fiz quando chegava um, um famoso lá quando chega um famoso faz um stories com você ele tá te dando um palco então uhum. aqui, hoje vocês estão me dando um palco aqui Hoje é um palco, podcast é um palco mais demorado. Mas quando você faz um stories, um vídeo, uhum. tô te dando um palco de 15, 30 segundos. Ó, seguinte, faz seu show que meu público tá te vendo. Conquiste eles. Pode crer. Quando os artistas começaram na loja lá, eu, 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 eu era o único cara que eu tomava o dinheiro dos caras, tomava no bom sentido, uhum. fazia os caras me postar os caras ainda saiam rindo. Tudo na, na conversa. Então eu fui, peguei palco de um, palco de outro. Ah, ó. Oh, Postou, postou, e eu fui fazendo o meu show, fui mostrando o meu, meu conteúdo, meu carisma, uhum. e eu fui subindo, fui subindo na internet, consegui fazer o meu próprio show e virei uma, e virei uma, fi, uma figura da internet. Igual tem o Toguro, igual tem outros mais, tem o Tecar. Então eu consegui, através desses palcos, dos, dos artistas, me darem audiência para eu mostrar meu show e fui pegando um pouquinho do seu público aqui, um pouco do seu público aqui, até me tornar uma, um, uma, uma figura na internet. Então, essa que é a diferença. Não basta só a pessoa chegar lá, chegar onde você comprar um, um carro na sua loja. Ele vai te dar um pau. Tô aqui hoje, vai ter seguidor seu aqui e fala assim, pô, esse cara é legal, vou seguir o Tecar. Esse cara me conquistou. Eu, eu acho engraçado que tem... É... Cara, ele ficou... Ele ficou, não, ficou fiquei ficou muito, louco, é, é, ficou é. muito louco. É, ele tá brisando. Ele tá... Brisando, é. Né? Brisando. Não, é porque o... É muito louco assim, porque assim, é to... ter artista é um negócio... A gente recebe muita gente aqui nessa mesa. E tem uma galera bacana que desenrola e tal. Mas tem uma galera que a gente vai conhecer mesmo. Parece parece assim, começa o podcast, uma parada, uma palestrinha, tá, acabou. A gente fala, pô, mas. É. Duas não, pessoas? É, não é, é. Tem, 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 tem. tem. É, Entendi, eu tô ligado, assim. teve um, um episódio, uma vez a gente tava, a gente vai em vários eventos, a gente leva às vezes o podcast em evento, <laughs> e viola. aí, pô, a gente, é, aí a gente tá lá no evento assim, ó, a gente já tinha fechado, sabe, fecha as câmeras, a galera da produção já parada, pode tomar um café, comer um rango e tal, chega o Borga, nosso produtor assim, é, caraca, meu, ó, celebridade lá, falou que vai dar uma entrevista pra gente, os moleques, sério, é... Era o Geiger, no dia que eu já tinha feito várias, era a vez dele. Cadê o André? Cadê o André, mano? Eu sei lá onde tava, tava fora, foi comer um negócio e não tava uhum, mais não, ali. É. Então vou eu também de novo, já catei, já fui pegando o microfone, botando Porque os negócios. Eu negócio, tava dando assim, uma rolar. palestra. Tá. E aí ele tava na. na e na... eu tava lá também, cobrindo e tudo mais. Eu falei assim, pô, esses últimos aqui me ajudam aí no dia, né, mano? Eu tô aqui já uns dois dias. Cobrindo, né? Ele, não, beleza, só a gente mesmo, sempre se virou. E aí, beleza, saímos correndo dos moleques pegando câmera, tripé, ah, tudo para fazer a, a correria, cena ali, né? tudo mesmo, assim, na hora, assim, porque a gente tava para viajar, para ir embora. Aí chega lá, assim, um, aquela coletivinha de imprensa, aquele espaço legal, famoso lá, né, e tal, né, a pessoa ali. Aí, uma famosa, no caso, né, aí pegou e passou assim, lotado. Eu assim já ia pra, fazendo cara um minuto, é um, aquilo que você falou. Sim. Um minuto. É. Aí passou. Aí eu, na humildade, eu, eu, o Borga produtor, ele já ficou vermelho, subiu o sangue na hora. Passou assim, por, falei, por você, passou, direto, passou, direto, passou reto. por nós, assim, passou de nós, e aí meio com uma carinha assim, não quero mais falar assim e tal. Assim, é. <laughs> aí eu aí, não sei se eu ia fazer uma pergunta muito inteligente, assim, não é nada é. disso, é a nossa pegada, uma pegada leve e tal. Bom, passou, mas eu, no benefício da dúvida, pensei, pô, deve descer agora para palestrar, o evento tá rolando, pô, quem sou eu? Aí eu só observando. Ficou ainda uns dois, três minutos tirando selfie, foto e postando coisa pessoal. É... Pô, ainda que não precisasse ali, é o nosso trabalho, da galera que levantou e tal, talvez não soubesse tudo aquilo. Por aí eu poderia ficar puto, mas não fiquei. Mas o que me deixou puto não foi isso. Foi que a cena foi essa aqui, assim, ó. Fecha em mim aqui, Lucão. Ó, a pessoa fez assim com, com os bracinhos, assim, sem falar nada. Fez assim, ó. E um assistente, sem falar nada. Foi lá e botou o casaquinho ah, nela, assim. Eu vou te falo. Cara, aquilo velho. me subiu o sangue, cara, cara, porque é o seguinte, cara. Eu não consigo acreditar, nem na monarquia existe isso, <laughs> velho. Nossa, Cara, é. e, come, e depois, sei lá, não, comecei do nada. E pá, pá, pá cara, Fabela tô venceu, semelhante, porra! Venceu, Tudo é. bem que trabalha pra você, tá te ajudando, mas. Caraca, no... pô, uma coisa é assim, mano, tô botando o jaco aqui, ó, não sei onde tá, é, enfiando os braços, aí. vou me dar uma moral. É. Não, isso é uma coisa, não, é assim, ó... Tô Me sentindo, tipo, vou... é. ah, ah, porra. Cara. Acontece, acontece às vezes. E aplicações. aí? Eu sei, eu tô ligado. Só que é, Não, A galera tá rachando o bico aqui Mas, é. Cara, aquilo me. Duvido que você falar o nome dessa pessoa. Não, não. Todo mundo quer saber, né? Essa quer saber, um né? Nossa senhora. Não, não, não podemos depois, falar. Depois aí. vocês me contem off. Não. Quem será? Vou... Depois vocês s... me contem off. <risos> no <risos> chat, pensa aí, uma pessoa bem famosa ah, aí. Oi, Morena. Só dá um. Não posso dar dica? Não, não vou dar dica. É mulher, ele falou que é mulher. É mulher, mulher aí famosa muito famosa uhum. que palestra pronto essa é a dica <risos> é... <risos> essa é a dica né que dá palestra mas eu posso então... falar a gente, nós que vivemos no meio a gente vive no meio artístico a gente sabe quem é aqui uhum. a gente sabe eu fala falar dois nomes para você você vai saber e vice-versa lógico eu conheço pessoas que abriu o Instagram aqui é uma pessoa fechou a é outra é. isso é normal então a gente nós do meio sabemos quem é quem a, a, a pergunta que mais fazem é assim: Pô, tem cara, é, é, é gente boa, é da hora? Ele é humilde? Cara, eu não. Quem me conhece sabe. Eu não, eu não sou eu não, eu não sou artista, cara. Eu não, isso aqui pra mim é, aconteceu na minha vida. Então eu sou a mesma pessoa. Tem dia que eu tô puto? Tô puto, normal. Mas eu sou a mesma pessoa na frente das câmeras, fora das câmeras. Talvez às vezes um pouco. Eu chego em lugar público e o pessoal vem e fala assim: Eu fico até com um pouco de vergonha. Você fica meio. Mas normal, mas fora isso aí sou a mesma pessoa, porque eu não sou artista ó, é. oh, vou fazer aqui não, minha... quando eu... o pessoal da minha sabe quando eu não tô num dia bom, cara, eu não tô brilhando porque não tem alguma coisa me incomodando mas eu sou a mesma pessoa, na frente e atrás das câmeras. O Igor, o Igor é muito assim também, tanto que assim, ele de fato usa chinelo em todo lugar, ele vai em festa <laughs> de chinelo é... mas tem uma coisa que tira ele do sério que é quando ele tá comendo o Igor é o cara assim, ele, foi... ele vai na BGS por exemplo, esses eventos ele fica realmente quatro horas andando no meio assim. Aí vem segurança pra tirar ele fala: Não, não, tá, tá de boa. Ele fica quatro horas tirando foto. Tá. Mas se ele tá Alô comendo. Pra comer. E vem alguém tirar foto. Aí ele já, já. Olha assim, ó. Aí ele é muito cuzão, assim. tipo. Sério? Mas é porque ele fala, cara, é porque se não. É porque também tem gente que vai comigo. Eu não consigo, você acredita? Eu posso estar comendo, se ver alguém. Pô, mas então. Assim, eu, não, mas assim eu não. Então você não tem algumas experiências. Tipo, você assim, imagina, se você e sua mulher assim, comendo. Aí chega alguém e fala assim, ô, pô, senta do não, celular, chega. só uma fotinho. E não é nem poste uma foto, é tipo, já senta assim, só uma fotinho não, rapidão. Chega <laughs> afogando, tá ligado? Porra, não, tem <laughs> é, é. É. Ainda pega é, a batatinha é, assim, ó. É. Tô com a é, fome, é, fome aí, é, mas, aí. Mas, Manda um vídeo aqui pra minha tia, né? É, a minha tia, ela é, quer. Não, eu não tô falando que tá, mas acontece, mas eu fico, mano, eu fico. Tá, vai rapidinho. Minha esposa fica brava. Pô, eu já vou lá tiro rapidinho, tá bom, vai. Mas é chato, cara. É chato. A hora de comer é foda. Aí é foda. É, é o peso da Mas eu entendo assim, que é, às vezes a pessoa aquele momento é o único, é o único na vida. Pô, tô vendo fulano ali, é o único. Mas espera só um pouquinho, a pessoa já vai terminar de comer e você vai lá, tipo, entendeu? É. A pessoa se, às vezes se emociona. Sabe o que aconteceu uma coisa engraçada aí no casamento do Diego, outro host, aquele é ele casou no último fim de semana. A gente tava lá num casamento, lá pras tantas já tava com a bilitinha na mão, lá tomando, vendo a banda, banda boa, botou lá, adoro banda. Aí chega um aluno que não conhecia e tal. Ô, parabéns pelo programa, pelo podcast, eu assisto e tal. Falei, pô, que legal, o seu cara tava muito bêbado... Nossa. Aí o cara já caindo, encostando aquele episódio, ah. que vocês fizeram, vocês falaram, o cara, nem lembrava, pô, valeu, obrigado. Não, mas você vê hoje, por exemplo, hoje eu não posso. Hoje, não é que eu não posso. Se eu for em show hoje balada, já, pra mim já é ruim. Porque quando o pessoal. Eu chego é uma coisa. O pessoal, as, o pessoal olha, né? Até cara ali, fica aquele comentário. Uhum. Um outro No meio do, do rolê pro final. Tá todo mundo. Louco. Ah, é. É. Chega o um cara muito louco já falando cuspindo. Ah, com a vodka na mão. <laughs> é. Eu falei, é. meu brother que eu vou comprar o um carro cara, com você eu aí. Juro, ainda. Eu, eu te juro, eu te juro. Eu tava no Villa Country, eu fui no banheiro. Eu juro por Deus isso aí, cara. Eu tava, aqui no, eu tava no Mictório aqui, tinha um cara aqui um cara, Vários. Juro por Deus. Um muito louco. Eu entrou, eu tinha entrado muito louco, já tava acima. E ele tava do meu lado. E eu aqui, meu, quietinho, meu. Daqui a pouco ele olhou e falou assim. TK! Não acredito! A gente, que eles tiram que já me abraçou aqui, que eu falei, mano, os caras nem lá vão. Aí o outro do lado, aí eu juro por Deus, o outro do lado, tava do lado e falou, Mentira, que é o T, cara Os caras tudo com a mão. Uhum. É, eu falei, oh, ô, galera, vamos, vamos lavar a mão primeiro, né? Ó, oh, gente, falando pra vocês, não peçam pra tirar foto no banheiro. No banheiro não, por favor, cara. Ó, oh, eu estiver comendo pé, pode pedir, mas no banheiro não, cara. Tiver comendo com a mulher, aí já fala assim, pô, também é, já, já respeita cara, ela. Eu te juro que quando eu no o os dois lados, cada lado, eles se empolgaram, já esqueceram, já me abraçava muito louco. Falei, meu Deus do céu. Estica umas costas tudo junto, com mão um de. <laughs> mano do céu. Já deixou os penteiros lá, dando a Você fala, ah, daqui, pô. Eu botei pra lavar, deixou eu vou balar <laughs> aqui, mano. Pelo menos foi no Victório, não foi no de cabininha. Dentro, imagina pô. você. Abre a cabininha. Eita, você fala, pô. É, não vou. Sai então, pra lá, sai pra lá. Quando, quando, lá, eu, pra quando lá. eu vou pra balada? <laughs> Cara, você é baladeiro? Ser... Não, não, não sou. Eu gosto de show sertanejo, né? Pode crer. Balada, balada eu não vou. Mas eu tenho, oh, eu tenho que sair para um lado mais já estratégico porque na hora de você sair, o pessoal é muito louco. <laughs> e aí ah, outro detalhe eu sou um cara resenha tem cara tá como eu brinco apesar de ser um empreendedor cara vencedor eu dar dicas eu sou um cara resenha então eu vou dar a dica pra você eu vou dar a dica a resenha eu, pô filho você não nos aprende é meu jeito então a galera que me todo dia me vê resenha então o cara vai chegar muito louco na resenha tem cara esquece o cara não chega por exemplo o mosquito do Corinthians, ele é meu amigo uhum. todo mundo vê ele jogando bola ele não posta nas redes sociais então o pessoal chega pra tirar foto ninguém vai chegar brincando é... com ele. pô tira uma foto comigo a gente sai muito junto ah, pode crer. comigo o pessoal já chega é, até catacomba, esquece tá ensonado, vai chegar aí mas... já naquele jeitão falando mano beleza <laughs> oh, eu tava num restaurante passou um cara gritando ai eu passei uma vergonha falei meu deus que vergonha isso aqui é, cara eu assim, assim, também é isso cara é, é mais que... ou menos isso mas é da hora é gostou é legal vamos dar uma olhada no emblema do dia aí lucão Vai soltar na tela todos os convidados que vêm nos estúdios. São Sim. Emblematizados. E eternamente emblematizados. Caramba, mano, deixaram tudo bonitinho. Olha! Mano, cara, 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 cara. Cara. Esse cara não tá pareceu, não. Esse o cara, o borga, vou até olhar o... os carros que estão atrás, então, Mara, Ele faz com foi... IA, ele faz com inteligência artificial, o Borga. Ficou fera, hein? Caraca, mano, tá bonito demais bonito. aqui. Qual que é o carro? Qual que é a palavra-chave aí, Lucão? Claro, então, você não errar, você é, não resgata, é, é de graça, entra lá na NV99, aproveita. E você que tá curtindo aí, ó, deixa um like aí no vídeo aí que você fortalece a firma, joga uns comentários, se você tá assistindo depois ou pelas outras redes, principalmente as de áudio, ali não tem um campo ali pra gente conversar. Então vai depois no Instagram, a gente conversa a gente... É, quem não curtiu, é, o carro vai é. quebrar e... Se quebrar, não me liga. Vai ficar é. longe do sonho da Ferrari <laughs> aí, ó. <laughs> ó, a galera tá tentando aqui, ó. Aí, ó. O Leandro Macedo tá querendo chutar aquela da colher, a Natália Arculli. Arculi, Não, não é essa, não. Não é essa, ah, não. Ah, tô tentando saber o nome da. Tô tentando não, saber o nome é, ficou instigado agora. Pô, velho. É... É, pensa comigo, mas faz assim, ó. passa vocês da palestra... Ligar, Aí, ó. Yeah, Esculacha. É. Da palestra Esculacha os Funcionários. Cara, aquilo. O podcast. Ainda bem que eu não entrevistei, né? Porque esse é podcast que a gente fala porra, de trabalho, carreira, empreendedorismo lá. eu pego o exemplo, imagina, eu levo de referência lá um negócio. Vencedora, cresceu e faz isso com os funcionários. Cara, é, vai virar agora não. denúncia esse lugar aqui. Vamos denunciar. Hein? Denunciar no Ministério do Trabalho, essa é. porra Só lembrando que a Barbie é reconhecida por uma cor, né? E que a voz sai pela sua boca. Ah, tá. Tá bom. A Barbie... Ô, oh, vai ter filme da Barbie. Você viu que hoje eu postei no você LinkedIn? Viu? Eu regacei no LinkedIn lá, garoto. Eu vi, cara. Fiz você é maluco. um no é LinkedIn falando do filme da Barbie, porque assim, agora o... Bom do momento é o é, da... Você vai ter que vender um carro rosa, é, provavelmente. provavelmente rosa, não é, é assim? É, é mais ou tá, menos, isso mesmo. Qual que é o carro mais caro? Já vendeu o você... carro rosa? Já v... Não, não, mas vou ter ah, que vender, tá. né? Vai ter que vender então. agora, todos os uns se fala mais disso? Envelope, né, Reti? Aí, arranca. É. menino, João, public, né? Né? Que menino de 11 anos que passou e deixou o cartão, com certeza uma menina vai passar e falar assim: pô, vai é. ter alguma influencer que vai querer envelopar de rosa. Vai ter certeza. Aquela Mary Kay tinha, né? Na época das antigas, né? Tem? E era, era, um, era um carrão, né? Era uma, uma Mercedes, sei lá, um rosa. É. É. É, American, eles davam um carro Avon, não sei. se você era, era o carro da Chevrolet, né? Eu, que eu me lembro, não é? Não, era. eles e... mudavam. Ah, não? O foda é o dia Cruze, que eu, Era o Cruze. Era o um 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 Cruze, Cruze. Só que. E <laughs> <laughs> época em Curitiba, eu tinha um Lancer. É. Adorei aquele carro. É um brinquedinho legal é. ali, nada né? demais. Nossa, mas você pode eu crer lembro. Eu lembro. Eu dois, na verdade. Eu gostei tanto do produto que. Na época eu tava num sedanzinho... E aí. você vê que o cliente do Lancer é um cliente específico, né? É, tem o público do Lancer é fielzão o cara ama o Lancer engraçado, cara É, aquele Evo é um negócio monstruoso é. eu já fui de São... dia lá o... tá cheio de cabelo branco não tem é, nenhum aqui ver. não, ele tá ele tá aparecendo 50 mas dessa né? época, época que você vendia aí 2000 e... <laughs> 2000 e... 2000, né até se elogia até o é. tipo 2000 ali uhum. pô, o que que era o Mitsubishi pra, pra galera? não, você é louco cara. Mitsubishi era o... É, oh. Antes, eu falei um pouco antes, 3 mil GT. Aqui na ZL ainda. Vixe. GT. Ô, eu vi uma, caralho, eu vi o eu, eu, eu vi uma eclipse ontem. Fubávio. Das antigas é, das antigas? Mas, cara, eu falei, mano. Tava conservada? Aqui... Não, não, tava sambado, cara. Ah, Sambadão. Mas, mano, mas era uma eclipse. Eu falei, cara. Não, aqui então, aqui no Ericanduva, todo mundo sonha sonho era ter um eclipse. O você eclipse não, era era ou. Ou Lembra dos Miura? Mas, eu, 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 eu era motorista nessa época. Motorista. Uh -huh. Depois eu passei. Eu lembro quando eu passei o motorista que eu dirigia. Meu, você já dirigiu uma eclipse, cara? Carro animal, é, cara. Era, era eu não mal. sei, hoje o seu vai pode não, ser o eu... GT. Era não, hoje, um... hoje pode ser que eu senhor Eu vou achar uma. Uhum. É, não, mas na hoje época é... era um negócio. Ele, você dava marcha, ele, ele. Meu, era animal, cara. Era o carro do momento. Esse, do momento. Esse lance, você já vendeu Tesla? CVT, hum? né? Tesla? Já. Já vendeu? Já, já. tem na loja lá. Bill é, assim, ID. mas eu, nunca andei. Eu, eu, eu não um... curto. O que você que não... gosta? Ah, eu, eu gosto de Ferrari. Jaguar. Jaguarzão, Lamborghini. É Agora tá, sim, por exemplo, então, uma vez, quando eu fui pegar. Quando eu, antes eu pegar minha fé. Antes eu tava com a R8. Pareceu uma. da BMW, I, I8, né? Que, é que levanta as portas. Uh -huh, é i assim, uh -huh. Pô, eu falei, cara, esse carro é fenômeno, né? Animal. Aí eu falei, pô, tem uns banquinhos atrás. Minha filha tinha acabado de nascer. Eu tinha uma R8. Uma V10. Porra, velho. Falei, pô, essa I8 aqui é animal. Ah, a hora que eu andei com o carro, eu falei, ah, não, não, barulho nenhum. Eu falei, meu Deus, não quero, não vou. <laughs> não faz barulho nenhum. Eu não, eu sou das antigas, entendeu? Uh -huh. Eu gosto. Pra. hã? Eu tenho uma cheveteira. Das antigas? É, porque o meu primeiro carro foi um chevette. Um chevette 1? Chevette, não, não. Era hum. o, o 8.4. Ah, tá. E agora eu peguei, comprei um chevette, meti motor de Vecta dos novos. Meu, <laughs> tá é. Tudo, você pode imaginar. Quero ver. Mandei fazer. Então, tipo é. assim, eu, aí eu peguei o carro, a BMW elétrica, não, pelo amor de Deus. Você andando no carro elétrico, você já andou naqueles praças da Sé, aqueles homens elétricos que você pegava? Sim, o Trolebus, é o igual, Trolebus. Cara, é, igual ao trolebus é, só que muito mais rápido. e uh -huh. sem a Mas eu mesmo, eu não quero isso aí não, eu gosto de barulho. Você ligar uma, uma eu tive uma Lamborghini, uma Galhardo, você ligava, pô, eu disparava todos os alarmes da garagem do prédio. O pessoal cabrava, o pessoal reclamava. Faz o que eu tô ligando no meu carro. Porque a, a Ferrari, não, a minha Ferrari agora que eu tinha, não, não fazia isso. Mas a minha Galhardo, cara. V10, eu ligava, a hora que ligava, disparava meia dúzia de. Eu fazia resenha, né? O uhum. um postar falando, ô vizinho deixa, deixa a chave aqui no pneu que eu já desarmo. Aí começaram a reclamar no prédio, porque. <laughs> e eu falei, meu, meu eu tô ligando o meu carro, o que eu posso fazer? <laughs> mas uma, uma, uma das frustrações, não minha tenho. foi: o Ferrari não, não fazia isso. O que, que você dá? Tá, você tá achando a foto do chevette? Achou a cheveteira? A chevetteira. É. Aí, ó. Ah. Não, mas agora já tá, não. Tá, tá de outro, outro nível agora. Já reformada, meti Olha, um motorzão. motor atrás, tem uma Cayenne, parece. Mas a essa foto é, é antiga. Essa foto é aqui, também. ó, tá vendo? Não tinha nenhum painel de LED. Essa foto deve ser 2018, tá vendo? Hoje a loja é outra. Aqui, ó, a loja aqui, aquele é espelho. Agora a loja vai pra lá. E Na o que, que você acha hoje de mais nervoso que tá chegando aqui? A tá... Tem uma galera pedindo? Ou o que você tem no estoque? Cara, hoje se eu fosse comprar um. Assim, é que minha esposa não gosta. Porque o carro meu de uso é o carro da esposa, uhum. assim, dela que é nosso. Pode crer. Família. Uhum. E, o, e o meu carro. Então eu tava com a 458 spider Pô, louca. Fera. E aí o, o carro que eu teria hoje era uma Cayenne das novas. Mas minha esposa 6, gosta da, da, V2, da Macan. É. carro menor demais. Mas... É... Macan, mas a Cayenne é fera. É, a Macan é, o... é acima da Cayenne. É... O Igor é doidinho no Fusion. tem um Fusion. Beleza, é a gente tava falando disso. Ele... também. ele fala, não troco, não troco por nada. Só é tem que me convencer cara. a trocar o meu carro. Não é possível. Juro. Depois você convencer ele Eu também, não, eu também, eu acho o carro massa, mas acho... Não, aqui, já, não, passou, não, já, já passou, foi já passou. Vermelho, já foi. vinho tá, ainda. Tá maluco, Já você foi, foi. Eu... O Hoje em dia tem, tem uma. É, não é, um, é Cherry. Cerejinha. Sabe um carro, é. sabe um carro que eu, tenho, eu tô. Tá no meu radar de comprar pra guardar? Dois carros, que eu falei, meu, eu vou comprar. Eu tô ficando. Você vai ficando. Vai guardar, colecionar. Então, você como fica velho. Eu, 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 eu falava mal de quem fazia isso. Agora eu comecei a ter essas ideias. Acho que é de mal de idade isso aí. É. Dois carros que eu falei, que, eu, cara, acho que eu vou comprar e vou guardar. 300C. Eu acho 300C cara. muito louco. Mas daquele antigo, Sim, tipo, é. do, aquele 2010, aquele mais antigo. Ah, desse aí. Nossa, fé. Põe na tela pra galera ver qual que é a um, Você quer uma justificativa boa? É. é a mesma que o, o Gaulês né? conhece, né? É, tem gente uh -huh. que tem um pouquinho mais novo que o Farol, um pouquinho menos, não. Aquele do... Uh -huh. Tinha novela, não tinha uma novela da Globo lá que tinha um ator que tinha um? Como é que é, meu? O pessoal do, vai não saber. Aí. Tinha galera uma novela que chat, o cara... O... É, que o cara tinha um, um 300C preto. Eu acho muito é. louco. Ah, pô, os caras falam que da época. Essa aqui é. Ah, essa aqui já, aqui já é um painel de LED. Aham. Uh -huh. E aqui ó, a loja já abriu, tá vendo? É que aí parece que não. Mas ah, é sim, um painel sim, de LED. Sim, sim, ver. Entendeu? Ah, tem uma Lamborghini. O, o, o Gaulês você a conhece, Lama. né? Hum? O Gaulês? Sim, sim. Você conhece. E é, Ele fala, ele comprou uma faca agora de um milhão de reais, acho. Uma arma lá de um milhão de reais é. no CSGO. É. é. E aí, tipo, uma galera vai pesar assim, pô, mas comprou um negócio de um milhão de reais no CSGO ainda, sim, né? No mas joguinho. Ele, mas ele ganhou a vida com isso, né, meu? aí isso justificativas Só assim, pô, ganhei minha vida com isso, é. cara. Você não pode ter um carro que eu escolhi. É, né? Então. Porra. Aí um é, um é o 300C e o outro é o George Challenger. Quero pegar um. Pegar ah, um, um... Challenger? Pô, dirigir que... eu dirigi não... ele uh, no, no ano passado, lá na gringa lá. Tem um na loja, é, é, tem uma na loja 2008. É. Sério? Eu acho é. um bem legal. Eu... eu, tipo assim, eu falei, meu, eu metendo na brisa de. Falei, mas vou para onde esses carros, né? Já tem um chevette. Que... Ele é grandão, né? Não, não, grandão, mano. Pra ter, tipo. Brisa. Ele é mais bobão, mas ele é dá umas pisadas é, num retão. Você é, é, é louco. Eu peguei quando eu fui pra. Mas faz assim, mas eu queria pegar, por exemplo, 300 C, colocar umas rodas, o que, que tem maior de roda? 25, vai. Pra deixar lá? As... Não... Deixa negócio... <laughs> ah, não dá pra andar, beleza, é isso aqui. Não <laughs> Entendeu? Não, dá... é... não sai da loja. <laughs> é, mesmo. não dá pra andar porque você fez não, dá, mas tá bom, mas tá legal. <laughs> lá, em, lá em Las Vegas tem de Las Vegas pra Los Angeles? É um estradão, tipo o São Paulo Rio. É uhum. uma retona. Só é. que é uma retona, assim, ó. Tem uma parte, juro, você vê uma, uma descida e subida, assim, ó. Você vê uns 40 quilômetros, de des... uns 20 de descida, mais uns 20 de subida. Ali a galera. Ali... É, é. Só cuidado pra não ter nenhum policial naqueles matinhos igual é. do filme, pra não sair. É. Mas, é, tirando mas a galera isso... vai no, nos desertos da Death Valley ali, com pizarra, a galera... Aqui no Brasil tinha que ter uma. Qual que é a mais rápida aqui em São Paulo? Bandeirantes, talvez. É, ah, Bandeirantes mas não é pode. pode. tem que não. não pode, aqui não tem que dá. ser a pista, né? Não tem o é. que fazer. Tem que ir pra pista. A galera não, não pega o carro e às vezes dá problema porque não sabe controlar a máquina. Meu, sabe o que eu vi esses dias que eu fiquei impressionado, cara? É. Me chamaram pra ir numa prova de arrancada. Eu não, eu não curto muito isso aí, eu não, não curto. Não é. Eu prefiro ficar em casa dormindo. <laughs> Mas eu fui, porque tem um amigo meu que faz. Corre, eu falei, ah, fui lá. Cheguei lá, cara, eu eu, eu, eu vi, eu comecei a ver uns carros lá no meio, base, tipo, meio simples, assim. É. Como é que eu vou... É, da Fiat Siena, novo. Aham, uhum. Aí eu comecei a olhar e falei, cara, mas por que tem esses carros assim, mais calota, né? Aham. Uhum. Cara, tem gente que aluga carro, vai lá na Localiza, vai, aluga carro pra fazer prova de arrancação. Você tem noção Meu disso? Meu Deus. Não, isso eu não sabia, cara. Isso eu, é muito eu, específico, velho. Te juro, cara. Localiza, não, tem o um carro, o que, que você eu, tem eu, aí? Não, eu olhei aquilo e falei, não, mas por que tem aqueles carros lá? Foi a formação que me deu. Não, porque esse pessoal aí, eles alugam um carro e vêm correr aqui. O que eu estranhei, porque normalmente carro de arrancada é os carros com uma Sim. Cendio, Sim. umas rodas pretas. Põe o um negócio no pneu ah, também pra ele E eu comecei a ver uns carros meio básicos. Aí o cara me falou, tá? ele falou, meu, eles alugam um carro na zona. Só pra né? tirar a onda ali. Pra tirar a onda. Aí capota aquilo. É. Não... É, já devolve <laughs> <uma> lá. <lata. risos> Olha o que eu ia dar lá. Cara, que absurdo eu isso. Cara. Não, é, o guincho puxa no meio do, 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 do autódromo lá. Você fala, assim, você, você vai ter que buscar todo dentro do autódromo. Lá vai buscar <laughs> e será que tem alguma cláusula que proíbe isso? Não deve ter, né? Não, mas você vai ter que pagar é... o seguro lá, né? Os termos lá. Na Alemanha tem Aquela Nürburgring que, é no Uruguay, que eles acho, abrem pra uma... Merda tem, da Boa, semana, É possível, né, é. né mano? Porque ele não pode fazer assim. ele, ele paga uma notinha. É, alguma coisa. O um seguro vai cobrir. Não, tá é. não, é. não sei, é. tem que ver os termos ali. dois carros lá arregaçando. Caramba, carro de calote estranho. Aí o cara me falou, não, o pessoal aluga, tem, faz aluga pra não estragar o carro dele. Eu falei, que absurdo. Agora, se ele alugar o carro, chamar um amigo pra ir como se fosse um Uber, assim... Ele fala, pô, ele pediu a corrida ali de 100 metros, eu só fiz muito rápido. <laughs> ah, não, Aí ele pode entrar numa. É, um negócio. Um detalhe ali. tipo a. Na a ambulância. Cuvai, lá, sim, assim. sim. É o detalhe, é tipo a ambulância que não pode abrir a porta, entendeu? <laughs> Você achou a brecha no sistema, né? Achou agora, a brecha é. do. Mas eu sei que Leo, eu falei, o cara me falou, mas, pô, mas. Seguradoras assistindo Critiquei já estão já mandando mensagem já mandar... lá pro jurídico, contra vai... era é, a cláusula. Vou mandar alguém lá pra ficar lá só de olho, <laughs> puxar a placa se for, Certeza. o quê?

É, dá pra montar, já é só colar ali a, a locadora do lado do autódromo, porra. E põe uns é. carangos legal pra pagar uma pisada. Será que se fosse verdade, se os caras já não, já não tinham descoberto? Por exemplo, tinha, você não. comprou uma Ferrari. Não, se merda descobre, mas não, não é Mas vamos supor que se isso aí fosse verdade mesmo. Você acha que eles não tinham já. não, já não tinham descoberto? É. Meu, não é possível. Mas você olha, por exemplo, o serviço da Ferrari. Por que, que eu, eu falei Falei assim? Só ah. Eu falei assim, por que tem um cara com Siena, com calote? Será que, será que é do avô dele é o carro? Porque. Aí falou. Mas eu acho que, não sei se, se é verdade, mas eu... É. Tinha uns carros básicos lá. Pode não ter dado tanto problema também. Porque assim, dentro de uma, daquela zona ali, é uma zona de controle sim, até. Sim, sim. É. Os que perdem, a gente acaba vendo acidente e é. tudo, em geral são aqueles que são muito rápidos. Raramente você vai é. o controle em 100 metros de Não, não, uma não, uliceira, eu, né? detalhe, não, detalhe, não. Pô, de, tem não, que ser muito ruim pra detalhe não, lá, não, É, bateu o giro. Pô. Sabe que é engraçado? Eu fui ver, cara, parece que em câmera lenta, mano. É, <laughs> juro. Prova de arrancada. Aí você vai lá, prova de arrancada. Tenho... Aí sai. Hum... <laughs> hum... Aí você vem aqui, meu. Fala, mano. Tipo assim. Pra, pra não quem, passar no radar. Para quem tá assistindo, <laughs> não, dá, não dá adrenalina nenhuma. Você vai assistir Drift. Ah, é. É. Eu é. Câmera se é Porque a pista do, do, do Interlags é uma pista muito fera. É. Então, meu, parece que tava em câmera lenta. Fala, cara, isso aqui é chato Mas demais. É. é. Pô, eu, tinha, eu tinha um Ford Car. E lá no interior, tem uma, indo pra, pra casa, assim tinha uma estradinha de um quilômetro Qual e meio. Mais o ou redondinho mesmo. ou era já esse? Não, assim, era, era né? aquele carro que tinha a bundinha preta ainda, né? de plástico. O baratinho, que parecia o baratinha. que, baratinha. É, baratinha. que o porta-luvas era bem... E aquela assim. cura, Não cabia luvas. Aquela cor do céu. É. Né? Aquela Eu é. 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 tipo, é, teve um desses, tá ligado? É. E aí eu tipo, entrava na estradinha e falava assim, Muito nossa, pensora. o preço era 100. Pô, dava 15 segundos. Eu chegava no final da estrada. Aí imagina, tipo, É tipo, isso. É isso. Os caras. Você o que eu entendi e falar, agora ó, quando sai, você vai vou, não. <laughs> fala, mano. É, <laughs> chato demais, mano. Demais, meu Deus. Mas Deus, tem céu. os caras que montam e vai, e prepara e tunar os carros. Os caras chegam, às vezes, querendo tunar. Não, mas aí eu já falo, ó, se você Aqui, mexer. Não, é. não, se mexer no carro, perde a garantia. Porque se você mexer no Lógico, carro, é. perde a... eu nem gosto. O... Chegou hoje, desculpa dar 45 anos, eu falei, mas, isso é, é bomba relógio. É bomba relógio, que o cara vai querer acelerar, vai querer fazer tudo, e aí depois quer que você dá garantia. Mano, eu sou engenheiro mecânico, cara. Às vezes eu vejo os rodões, os negócios que os caras fazem, eu falo pra. Mano, você fodeu o bagulho, velho. Não, eu falo. Eu falo o, às vezes, o, é, o, assim, o, assim, o, assim, a suspensão às vezes não dá nem. O, o engenheiro da a Volkswagen. A geometria, eu falo, cara, você ferrou o bagulho. Você imagina né? você pra ser engenheiro da Volkswagen na Alemanha, eles devem escolher os melhores. Oh, esse cara, que currículo. Aí o cara estuda anos na vida dele pra ter um currículo. Anos. Aí o cara vai lá, junta todos os engenheiros. Aí fica anos para desenvolver a suspensão do Golf. Aí o carro chega aqui em São Paulo, o pessoal compra lá em Guaianás e manda cortas corta mola. molas e fala. Corta da... as molas. Não molas. Aí o cara é igual, eu nunca li um livro, cortas molas. É. Ah, é, por anos. Mas o contrário é verdadeiro. Porque eu lembro, os, os gringos vêm e fazem aquele negócio de que é o. Retrovisor integrado ao carro. Aqui, aqui no Brasil funciona isso aí? <risos> <risos> ah, meu amigo. <laughs> ah, que não <laughs> dobra? É. Porra, não. É. Pô, Tem, tem umas ideias malucas. Teve um vai cara aí que eu trabalhei, ele trabalhou uma época em, mon... em... em montador, essa história é legal. E aí ele chegou e foi fazer o um projeto de um desses carros mais populares. Era um sedã e tal, não vou falar o nome, não, mas fica tá a dois fábrica nomes. Tá dois A fábrica nomes, fica num estado que não é São Paulo. Já é, <laughs> é, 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 é começa a achar qual que é o carro. E aí é, a comitiva vinha os gringos e tal pra validar o projeto. E, e aí você levanta o orçamento, o custo do carro. Os caras falaram, mano, não dá, não. Tá muito caro, tem que cortar custo. Aí vai começar a cortar custo. As rodas, quantos, quantos parafusos? Cinco, não, não. Tem que ser quatro. Pô, mas tem questão de segurança quatro. Já corta, imagina, multiplicando Sim. por 3 milhões é, de carro é, é que a gente aí, vai fabricar, aí, sei lá, pá, já corta esses. Essa parte aqui, vira, plástico. Vira, é, esse negócio aqui, não sei o que. Deixa eu ver a chave, é o canivete. Que chave não, canivete, que chave não? É, não é. Mete normal aí, é. rígida mesmo e tal. Aí chegou no espelhinho pegou Foi só de um lado. Não, é não, não, ainda não, não, porque já <laughs> não, porque tinha a nova. Vale, tinha tinha uma época que só tinha. Os Zulus são um lado. <laughs> o um lado. Fire, não, não, o, Fire não, não, o Fire, o Fire, o Fire. Só tinha do que lado. Não pode sair, né? Proibido, era, cara. É, Fire, você pode era pegar um fogo lado? que você troca. Você compra o um carro e eu cara te dar um. Sabia dessa, Bruno? O Zuno Fire só tinha um lado de retrovisor. Vim só de tinha um lado, só tinha um lado. Tinha vários que era sérios. Aí ele chegou e falou assim: não, os, os retrovisor é rígido. Ele falou, meu, não é, aqui não rola no Brasil. Ó, tem lugar que é apertado, tem lugar que o cara vai guardar Adial. o carro. Ele a fecha. garagem ele tem que meter a mão assim, ó, e fechar, porque senão o carro não entra na garagem dele. É, o Brasil é muito complicado, vocês não pode cortar isso. A gente tenta achar, não, não, vai cortar, vai ser isso mesmo. Beleza. Aí ficaram meio assim. Aí tinha mais uma etapa de validação, que eles fazem aqueles ajustes, põem o um negócio e tal. E ele foi dirigindo esse protótipo e levou os gringos aqui no Brasil. Você leva o gringo aonde? Que tipo de restaurante? No Fault não acho. churrascaria, é. isso aí. Levou na churrascaria lá na cidade e tal. Beleza, botou os gringos para dentro. Ó, oh, entra aí, vamos comer. Os caras lá. Ele chegou no manobrista assim, ó, oh, malandro, não sei o que você vai fazer, mano, mas toma aqui cenzão. Na hora que eu tirar o carro, que eu for buscar o carro. Você manda o um motoqueiro passar e arrancar o espelhinho desse lado aqui, ó. Mas você vai sentir a hora, mano. O cara vai ter entrado no carro. Assim, depois que o cara entrar no carro, você manda. O cara falou isso. Nossa. O cara meteu o dinheiro no bolso do cara, assim, ó. Mano, dito e feito. Os caras lá divertindo à noite, conversando e tal. O gringo, não, eu vou te levar no hotel lá, o cara, não, beleza, foi lá no protótipo, Caraca. o cara fechou assim, mano, veio a moto, arrebentou, o gringo olhou, oh, bem que você <laughs> falou, bem que você falou, esse cara, no mundo corporativo... Vamos falar, foi com Não foi com Não foi. Mas ele é um herói nacional, mudou, velho. Mudou, ele mudou, é um herói, mudou. Ele é herói, velho, porque aí o cara pegou e falou: "Mano, não é realmente, meu. Você, boy. Ele falou: "Pô, se não fosse rígido, ele só ia bater e ia qual, dobrar o Você Pode que tinha um negócio rígido. Tinha um, tinha Vectra. O Vectra, Vectra. Era bonito aquele carro, mas era ruim no capô um desenho e, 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 e acabava no É, bonito, bonito. É isso aí, mano. É foda. Não vou falar qual é causa, a galera vai <laughs> descobrir quem é o cara e vai atrás dele. Mas é um herói. Um herói aqui fica aí nossas Condolências, não sei o que aconteceu com você, mas espero que você não faça mais isso nas empresas. <laughs> se tudo for resolvido, se não puder <laughs> assim, imagina. Vai ter uma equipe. Exatamente, vai ter que ter uma equipe de, de, de farsa ali para fazer os. pra fraudar os negócios pra você <laughs> é manejar a companhia do jeito que quer. Mas né, não é tão diferente da galera que deixa a loja bonita pra ir o presidente da empresa, ah, é. não é? Não Essa... é meio parecido com isso? <laughs> é, acontece demais. É, pô, cara, vamos. Aqui a gente tem o ritual da, da, do Critique, Todo convidado deixa uma liga na nossa bola. Você viu que a bolinha tá aumentando, hein? Ó, ó. Aqui? É, a bolinha. Se quebrar, o que que significado? Não sei, não, é eu. acho que é, é, Nenhum, conta. cara. Você, você vai, eu vou te <laughs> dar outro aqui. Segura troca, se não eu falta, eu é, troca é, a gente aí, aqui. Então, Pode dar tá tá problema. Tá na garantia, tá na garantia. garantia. É como se desse aquela dica de venda a galera aqui estamos chegando na parte final é, vamos fazer umas, um, um ping pong aqui. Ah, ah, é. galera, não, a gente não vai te alugar <laughs> tava bom, tava bom, foi, tá, fera, né? tá bom, tá fera conta pra gente aí de curiosidades totais aí qual foi o carro mais caro que você já vendeu o carro mais caro que eu vendi foi a, foi a Ferrari, foi 3 milhões três, é, foi mais qual cara, cara, o mais caro uma 458 e uma, ficou uma Aventador a Aventador foi por 4 milhões, mas não chegou a vender mas o mais caro foi uma Ferrari caramba 3 milhões e 200. E o cara pagou em espécie. Não, né? Tá maluco. Imagina, imagina, aí você é, já é, chega. Você é louco. Assim, mano, é uma confusão. já lá, É melhor vir direto aqui na é. loja, tem alguma coisa acontecendo. É, qual foi a venda, É, não é nem comunicar. Falou, Vou comunicar na bem é, direto aqui. Já vem mano. direto, né? Não tem. Não, tem. É, não vai no co não. É. Aí o, o. Qual foi a venda que você não fez? Que você ficou. Puta, devia ter vendido. Você lembra alguma venda que você não fez? Que acontece. Ah, várias, né? né? Tipo, tô... Tem alguma Deu que você negócio. lamentou? Várias. Cara, uma vez, eu, eu, quando, logo quando saiu a Evoque, conversível, logo quando saiu a Evoque conversível, Foi. peguei uma vermelha e essa Evoque aí eu. Eu coloquei na loja lá e chegou um cliente e ligou no carro, ligou, ligou, tipo e chorou, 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 chorou no preço. Tirei 5 mil, vai, do valor. E ele chegou lá para comprar, quando ele chegou para comprar, tinha um detalhe no para-choque que a gente não tinha visto. E ele falou assim, ó, eu só compro se você arrumar esse detalhe no para choque Só que ele já tinha chorado tanto que eu falei, eu falei, eu falei pro vendedor, eu falei não, eu já tirei cinco mil, não vou fazer mais isso. Já com o desconto de cinco mil que eu dei para ele, ele arruma. E o cliente falou, meu, se você não, não, não fizer, eu não vou comprar. E aí eu falei, então beleza. achei que ele tava me falando. ele foi embora. Eu fiquei ano na loja. Cara, não vendia. Que tipo, praga, não, velho. Acho que, ele jogou, acho que ele jogou uma praga. <laughs> não sei. Não vendi o carro de jeito nenhum, cara. E eu fiquei pensando nesse carro aí. Esse martelou a cabeça. Para-choque, para gastava 500 reais, cara. Também então, ali foi um arrependimento. Mas já teve vários. Uhum. Já teve várias. Eu, eu tive uma, uma, uma história lá atrás. História interessante, cara. Eu tinha um 300C blindado na loja. E aí ligou um, um, um cara ali, mandou um e-mail. Mandou um e-mail. Vamos supor, eu pedi 150 mil no carro e o cara mandou 130. Eu fiquei, meu, fiquei. Tipo, fiquei bravo. Tipo assim, o cara tá achando o quê? E eu fui lá responder com um e-mail mal criado. Hum. Cheguei e falei: Meu, faz o seguinte, vai juntando o seu dinheiro aí, daqui um ano, você vai, o carro desvalorizou pouco, você consegue comprar. Falei pro cara: Escuta só essa resenha. E aí o cara ligou bravo lá. pelo falou: Meu, eu quero. Quem que respondeu esse e-mail? Eu falei: Quem que respondeu esse e-mail mal criado? Eu falei: Quem que foi que mandou essa proposta mal criada? Falei pra ele: Isso lá na outra loja ainda, lá na Caraca, outra lá. Mano. E aí eu tava. Fiquei, aí ele falou assim: Meu. É o seguinte, não eu quero comprar, então eu quero comprar o carro me interessa. Eu falei, fazer o seguinte. Falei, vamos fazer o seguinte. Eu tava todo malandrão, né? Eu falei, vou fazer o seguinte. Eu vou, eu vou, tirar dois mil do carro. Me dá seu e-mail, eu vou te mandar por e-mail. Eu falei, aliás, eu, falei, eu vou responder por e-mail, porque palavra vem vento leva. Eu vou responder por e-mail para você. Se o carro não for o que eu tô falando para você de novo, você, eu vou, eu vou pagar sua passagem ida e volta. Você tá, ele estava em Goiânia. Você está em Goiânia, eu vou pagar sua passagem, ida e volta. Só que eu vou, eu vou pôr isso aí por e-mail para documentar. Só para você ter entender como meu é carro novo. Ele falou assim, não, não precisa não. Eu vou, eu vou com o meu avião de particular, vou direto para aí. Ai, caraca! Que <laughs> cara, esse cara chegou lá, mano. É. chegou na minha loja. Ele chegou com uns oito de segurança. <laughs> caraca! Mano. Ele olhou assim, ele olhou o carro. Falou, ó, eu vou ter que ir embora. O pessoal aqui vai resolver para mim que eu tenho que ir embora. Voltou pro campo de Marte, e pegou o avião dele. E aí, eu, caramba, e o pessoal pagando, aí eu falei pro cara assim: Meu, vocês vieram de avião? Pô, você não tem medo de andar de aviãozinho? Ele falou: Não, esses aviãozinhos não, mas o helicóptero que ele tem, a gente tem medo de andar. Caralho, falei, mano, cara E, mano, o cara era milionário. Ah, é. Junta seu vai dinheiro. Junta seu, seu dinheiro. E essa história eu levei pra vida, cara. Levei pra vida. Cara, e, mano, não, não. o cara chegou Escuchando, na minha loja e né? falou: Quem esse bosta que tá aí né, Deve ter olhado pra mim falou: Quem esse bosta tá falando pra mim? O cara era. Top da, da bagaça e eu mandando meu <laughs> junto a assim, seu dinheirinho, mano. Que resenha, ó é. oh, Pelo menos ele não. Pelo ele menos comprou, vai... comprou, né? Comprou, e eu só dei 2 mil de desconto, comprou. né? Exatamente, <laughs> não teve muito problema ali. E não pagou a passagem? E não paguei a passagem, não gastei ah, com a passagem, tá verdade. Savings. É, porque ele veio com o avião dele, né? Cê, por, uh, isso é curiosidade, por exemplo, porque o cara tava lá longe. Hoje todo o teu estoque fica disponível, por exemplo, no site? Não, tudo no site, mas hoje já mudou. Hoje eu não preciso provar para nada. Hoje não, ele... não, eu sei, mas eu digo assim, porque às vezes o cara tá. Eu imagino que tinha coisa que às vezes chegava, não dava não, nem hoje, tempo de subir hoje, no site. Hoje, hoje a, a internet é milhão. A gente chegou, já põe no site, já põe na. No Senão stack, é, né? é perder tá venda, né? Ah, é isso aí. Você nunca tá, sabe, né? Mas hoje o cara liga de Belém do Pará, compre, manda o pique, a gente manda entregar o carro. Se eu acertar o teu estoque, você me dá um carro. Acertar o estoque inteiro? Não, quantos, quantos carros você tem no estoque? Se eu acertar. Não, não vou dar um carro, porque vai que você estudou, mas eu queria. Estudou, estudou, <laughs> Estudou, já achei lá. Ligou lá, deixa eu ver. Porra, se você me der uma é... margem de mais ou menos 10, eu acerto. <laughs> Agora, se for na hora. É que ele não... chuta e acerta tem que dar um não, carro. Não, não vou chutar, não dá não. Você me, dá, você me deixa passear contigo é. aí. Vai ser... Eu chuto, que você falou que é uma loja, e você expandiu, e eu já passei na frente é do caramba, tem um monte, já vi foto. Eu, e tem um. Lógico que não fica tudo na frente da loja. Você deve estar tá com uns 150 em estoque. Não, não, foi, foi bem generoso. Hoje, eu tenho, hoje, na loja, eu tenho 85 carros. Caramba. 85. É, eu ia chegar mais perto, eu ia falar 114. Não, não. Por causa do 14, que ele é o número é. da sorte dele. Não, 85 carros, eu já tenho estoque, não são todos meus, tem bastante claro. consignado. Ah, lógico. É mas... isso. Normal, mais mas fácil trabalhar. Minha, ah, lembrando que minha loja... A galera minha, volta lembra, contigo para você vender lembra, o carro. Lembrando né? que minha loja, minha loja de espaço físico cabe 55. Uhum. É, 55 é, você sempre põe no é, pátio e tal. E o... Tem, qual a o quantidade máxima? Do mesmo carro que você já vendeu. Você lembra? Ah, eu vou, cara. Eu vou, que eu sou a loja que mais vende evo aqui no Brasil. Ah, é. E é o carro que mais quebra no Brasil, mas é o carro que eu mais vendo. Cara. E o mesmo carro já foi vendido várias Vixe, vezes por você? Uma vez eu já caí no GTS lá, eu vendia aquele carro umas oito vezes. <laughs> que isso? E a primeira vez que eu peguei, esse carro é ruim, de, é ruim de comércio. É um building block quase. É porque né? assim, ó. É, é, era é esse não, carro, não, é era uma era linha porque... de receita. Ó, esse eu, carro aqui é uma eu, linha eu, da receita. Pegue, eu, eu peguei esse carro, não lembro qual o motivo. Eu peguei. Era um carro ruim de comércio. Então eu vendia pro meu cliente, meu cliente usava. Aí ele ia trocar numa outra loja, ninguém pegava, ele voltava e eu pegava. Ah. Aí, ele, aí eu vendia pra outro. Mesmo, aí, pô, vou trocar. Chega no. Não, GTS, a GTS eu não pego. Porque era um, era, era um carro que o rico não queria mais e o pobre não aguentava ter. Uhum. Então, pô, GTS. o cara que é rico fala: não quero isso aí. o pobre não aguentava ter porque é uma GTS. Era um carro mais completo. Assim. Então eu ficava naquele meio termo. Então eu vendi o carro, o cara usava, quando ia trocar, tinha que voltar para mim e eu pegava. Então eu vendi esse carro umas oito vezes. Ganhei uma GTS só de lucro, vai. Pode querer sim, só de, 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 de rodar, de girar bem, o mesmo é. carro, né? Muito louco. Dá um conselho de carreira pra galera que tá começando. Cara, eu, eu, eu vou voltar a falar. O conselho que eu dou pra galera que tá com, começando, que tá, pô, você tem, um, tem um dinheiro aqui na mão, o que, que eu faço? Conhecimento. É, quem tem conhecimento e informação ganha dinheiro. Então, investe em conhecimento. Você tem 100 mil reais, você para três mil reais, quatro mil reais, 1 mil reais, faz um curso, se especialize em alguma coisa, faça conhecimento, tenha conhecimento. Então, a, a, o, o conselho que eu dou para a galera é essa daí. Se você... nós já estamos no mesmo barco, eu tenho conhecimento, o que, que vem depois, eu vou, eu vou conseguir me sobressair mais do que você. É. Então, o conselho que eu dou é isso aí para galera. Até aproveitando, né, que óbvio, se você é, trabalha com vendas, algum tipo de habilidade é, específica, tem vários criadores, várias pessoas que têm experiência já e que podem contar a sua história. Eu sou apaixonado por histórias reais, Sim. mais do que a teoria. <laughs> Mas se você está no mundo corporativo aí, a gente tem a escola do trabalho, né? Então, você deve ter visto por aí rodando aqui na nossa telinha a escola do trabalho. É, basicamente, não é nenhum tipo de profissão, mas ele vale meio que para o mundo corporativo. Então, para você ser um profissional melhor. Então, como você responder seu chefe da maneira correta, como você se preparar da maneira correta, como você se comunicar da maneira correta. Então, isso são coisas que você vai usar em qualquer uma das profissões que você escolher. Então, fica aí a recomendação. De novo, não é uma obrigação nem nada do tipo. A gente faz com muito carinho, Ele ainda está desenhando esse processo ainda. É, toda a semana mas... a gente solta conteúdo novo ali. E Tem eu muita coisa um, legal lá. Eu gravei um essa semana, acho que deve ir daqui, entrar no ar daqui um mesinho mais ou menos, de negociação. Bem, bom. Todo mundo usa, não é só para comprar e vender, é, não. Sim. Eu dei um exemplo de negociação de carro. Você podia fazer é uma masterclass para a gente, pô? Também. É, e, ó, é. é Bora. mesmo. Isso é legal. O que, que você está achando desse mercado agora do popular ali que gerou todo esse cara, bafafá? É, Tava tá então... muito caro, né, é, cara? então, mas é, é, quando o governo falou desse, dessa baixa que até, é. atrapalhou o nosso ramo, atrapalhou, Sério atrapalhou, mesmo? atrapalhou aquele, aquele momento ali, atrapalhou muito, porque a galera fica esperando, vai baixar, então ninguém faz nada, ninguém compra, ninguém, ninguém vende. Pô. Então deu uma atrapalhada, mas já estabilizou, foi coisa ali de. Mas não é dias. outro... Não, mas é um negócio muito louco, cara. É efeito é dominó. É, é, apesar de ser é, luxo e, e nacional, mas é uma, no final é uma coisa só. Uhum. Então fica aquela especulação, ninguém se mexe, vamos ficar parados aqui, não vamos se mexer. Isso atrapalhou em um mês, 15, de 15 dias a um mês, mas agora já voltou ao normal. Eu acho que os carros estão muito caros mesmo o tá, negócio tá, tá absurdo, pô. Não existe mais carro popular. HB20, é. 70, 70 pau, 80 o, pau. Então é. vamos mais. É, é Civic, 400 mil. Civic? Honda Civic. O, eu fiz 400 o Giban? Pau. O, o, Honda Civic que é. ela lá e falei: 400 mil reais. Corolla, 400 pau. Cara, então, tipo assim, hum, tá, Pô, não tá. É Vendeu o meu, então, usado, então. É, aí eu fui é. ver lá um gol, gol. Eu lembro que a primeira resenha que eu fiz na internet, Gol, era 100 mil reais um Gol. Eu fui, Gente, 100 mil reais, cara. E aí onde eu bato na teca, com 100 mil reais, você compra o um Gol zero ou você compra uma BMW 2016, 2017, é, ah, é cara, muito mais caro, é. é. muito mais caro. Então eu começo a fazer esses comparativos. Só não pode bater. Não pode hoje eu fiz um negócio <laughs> muito louco, cara. Hoje, o que, que eu fiz hoje? eu Foi um, um pedreiro lá, o Bahia, faz minhas, minhas manutenções. E eu falei fiz uma história, e falei, Bahia. Quanto você ganha por mês? Ele falou, cara, mais ou menos lá, um pelo outro, uma média de 6 mil. Aí eu fui ver que carro que ele conseguiria manter com 6 mil. Eu peguei uma BMW lá na loja, uma BMW 2013, 14, né? E eu fiz as contas. Peguei PVA, dividi por 12, uma troca de pneu, dividi por 12, uhum. seguro dividi por 12 e uma, e uma manutenção dividi por 12. Dava R$ 971,00. Falei, ó, você consegue manter uma BMW 2013, cara só você ter, que tem um Paraty, Só você ter a grana pra comprar, mas quem tem consegue manter. Uhum. E achei interessante isso aí. Só não pode dar umas pisadas também, porque não, a gasolina não, não. Não tá tão barata, mas é isso aí, é isso aí, isso aí na casquinha, né? Bora perto do trampo, bora perto do trampo. E é legal, pô. O cara é pedreiro. Eu falei, pô, se você tem a grana, juntou a grana. Dá pra você ter uma BMW, porque às vezes assusta, né? Pô, vou comprar uma BMW, não precisa. Eu Vou comprar um gol zero por 100 mil reais, cara. Tem uns achados também, não tem? Não, tem. Como tem. que você faz para comprar, identificar? Nem todo mundo vai. Vocês têm uns caçadores, um caça-talentos é, ali? É que né? hoje chega na, na mão, né? Mas é, é. Que eu falei, eu ia nas concessionárias. E hoje existe laudo pericial a, é, que você faz. Tipo, tem a, a visão total, que é até uma empresa parceira. Todos os meus carros que eu pego, eu faço laudo pericial na visão total. Então, hoje, para você mexer com o carro, você não precisa entender de carro. Você não, você não abre um capô. Vou, vou fazer, vou, vou ver, vou comprar um carro vou fazer a propaganda da visão total, porque é parceiro, vai na visão total, ó, quero ver esses carros aqui batido, esses carros tem leilão, você faz o laudo, você paga lá o valor, lá X, e sai tudo relatório para você do carro. Então, hoje eu só, só, eu só comercializo o carro com um laudo totalmente aprovado. Uhum. Que legal. Talvez você... foi numa dessa que aquele carro que eu dei de exemplo, rodou, tipo, na hora que foi verificar é, o carro claro, na visão total, isso. ele falou não, não. Isso aí, aí, já, é... E se você pudesse voltar no tempo, tem alguma coisa que você faria de novo ou diferente? Cara, eu teria aprendido mais. Eu, eu, eu fiz muita teoria, muita prática e pouca teoria. Eu teria tipo me pego mais na, na, nas teorias, aprendido mais, ter, que eu, eu economizar anos da minha vida. Então, o que, que eu teria, que eu faria diferente era isso. Eu ia estudar mais, aprender mais, me formar mais. E não ficar naquele lá, pô, tem que comprar, comprar, tem que vender, vender. Eu ia fazer isso aí. Pô, deixa eu ver o que o mercado tá fazendo, deixa eu entender. Por que que isso aqui é assim? Deixa eu estudar isso. Pô, deixa eu. Quem que é o cara hoje que tá no, no, no Bambamba? Esse cara, deixa eu ver se eu tenho como aprender com essa pessoa. O que, que esse cara tem para me ensinar? Então, eu ia buscar informações. Porque eu ia diminuir anos da minha vida de, de sucesso. Eu tenho uma. É... Uma impressão. De que você, ao começar a colecionar carros, vai começar a comercializar carros colecionáveis. É, dá uma grana violenta. É, eu cara. sei que dá. E se você começar a entrar nisso, vai ver... É cara, violenta. esse dia eu fui Por olhar é de curiosidade gente... uma gente... Porsche Nossa. 84. Eu fui olhar de curiosidade não, uma é Porsche... É mais caro outra... que uma Porsche nova. É isso. É, é mais caro que uma Porsche é, nova, cara. É eu fui olhar eu falei, e falei assim, deve ter alguma e, porrada um porém, aqui. Porém, né? é igual, é, é igual a comercializar Ferrari. Ferrari é o seguinte: o cara que compra a Ferrari tem grana e o cara que vai vender tem grana. Então fica difícil comercializar. Não é, uh -huh. faz preço, não faço. Ah, então, ah, então vai tomar no. Tenta coisa, chamar F40 mais. aí. Não, é isso aí. É, então, você não precisa comprar, Quadradona. Eu não preciso te vender, você não precisa comprar. E é isso aí. Então ninguém quer aceitar desaforo de ninguém. É incrível. É, é, é. e, e esse carro é assim também: o colecionador, se você mandar uma proposta para ele que está no coração dele, que afetar o coração dele, ele vai te xingar falar: Amigão. Eu vou comprar tudo que você tem. Mas aí. é, que nem. Eu, eu te... é, eu... é, é. Você fez de é, é, é. é, é. Eu tenho um amigo que ele gosta tipo dos carros mais antigos, assim. Tipo, fusquinha mesmo, é. mas bem os originais, assim. Aí dá pra achar, O cara tá montando é. uma garagem de 300 metros quadrados pra pôr os carros os carros que ele tem na coleção. Porra, mas isso aí. É ah, a última vez antigo, que eu vi, os é. Opalão era 100 mil. É. Opala é 100 mil. Eu achei mil, é. um aqui no bairro. Pô, eu Caramelinho. Eu já achei. Que... eu fico fitando direto na mecânica. Porque embaixo que é uma lojinha de como Não sei, não parei, mas que ele ainda tá lá aberto. É legal você comprar zoada para você fazer. Não, entendeu? mas ele tá fazendo, né? Aí eu vou eu chegar e ele ainda vai tá fazendo. Quando você descer aqui na, na avenidinha, antes de é. embora, você vai ver uma, uns carrinhos, umas combis aqui. Aqui é um, um, um portal aqui de carros antigos Sério? meio Kombi, Fusquinha, tem várias lojinhas. do lado da outra aqui embaixo. Porra, que legal. Muito da hora. As combis, cara, Kombi reformadinha, bonitinha. Os caras cara tão ganhando uma nota. Eu não, eu não vou... Mandando pra Alemanha, é, não é? É, os caras... Faz a Kombi aqui e manda para fora. É isso aí. Ganhando dinheiro, Estão acabando com as contas. Subiu o preço aqui conta. É. Tem uma cidade aqui no interior de São Paulo que chama Cunha, cara. Você aquela brincadeira do Fusca Azul que naquela cidade, que é porrada toda hora, até é muito Fusca lá. Eles Sério? colecionam todo mundo parece ter um Fusca lá. Doideira. Impressionante. Todo né, mundo lá, é assim? amigo, comprou Fusca, foi comprando, todo mundo comprou Fusca, é, e a cidade inteira. É <laughs> cidadezinha interior. Salve para Cunha aí para galera. E por último, o que é o trabalho para você? Ah, o trabalho para mim é a vida, né? É vida. Cara que para trabalhar morre. Então, trabalho para mim é vida. Trabalho, vida. Boa. Cara, convidado aqui não sai de mão vazia, não. Vai tomar o nosso Hidromel Felipe Midi. Boa. Feito, esse aí é Sim. frutas vermelhas aí. Premiado internacionalmente. É um vinho, é, é um... um vinho. Mas aí em vez de pôr a uva, vai o mel. E aí Nossa, faz o mesmo ó, processo. Né? Depois, se eu gostar, onde que eu compro isso aqui mais? É, internet pô, tem, internet, né? Internet, tem, tem. Tem o cara dá um negócio setão e fala, pô, Fernando tem internet. É, a galera internet? pede tudo por e-commerce. É obrigado. Código viu? Flow obrigado. deve ter um código claro, flow, com certeza. É obrigado. Tem, né? tem, sim. É, ó, é pega desconto demais, né? já, na, na compra, manda lá, né? Gente. Muito boa a conversa, gostei muito. Pô, adoramos, cara. Gostou? Você é fera Ferazinha. demais, muito bom. Vai vai Espero que vocês tenham gostado, né, galera? Não sei se avisaram você, mas tava no contato que eu ia vir, mas tinha que comprar um carro comigo. Pô, cara, isso que é vendedor, hein? Então, é que. Ainda chegaremos lá. não esquecemos de assinar o contrato? Ainda chegaremos lá. É o mínimo, é, é pô. Bom, mas você falou que os carros. Estão... comprar um... Não, vai quebrar, vai quebrar. Os carros vão quebrar, meu irmão. O carro quebra. <laughs> não, quando você for comprar um carro, o notário e falar, pô, mano, TK foi na minha, no meu podcast. Fazer deixar. Gente, eu vou, vou lá, vai, vou dar uma moral pra ele. Pera aí, eu vou, vou, eu vou, eu vou aprender a comprar carro contigo. Aí, cuzão, é o um negócio seguinte, tô entrando aqui no hotel. Um o dia. <laughs> o dia que eu for capaz de comprar um Tesla lá. Pode deixar, Aí que eu... sim. Eu quero muito ter um que Tesla, mas um dia eu chego lá. Tesla, Você sabia que cara? o Tesla tem um videogame? Você sabe dessa parada? Não, tem cara, isso mesmo? Eu não sabia, foi o Kaiser. O Kaiser foi lá. Na... A gente não consegue acabar a live, acabar o podcast, né, mano? Hein? Consegue ensinar? Não, relaxa. Não, né? vai, vamos. O Kaiser foi lá na loja. Sabe o Kaiser? Sei. Ele foi lá e ele... Mano eu, não, mano, eu não manjo nada de carro. Meu negócio é comércio, dinheiro, resenha. Não é o carro. Quantos cavalos tem? Não, não é pra mim isso aí. A Autosport uma vez me ligou e queria fazer uma matéria comigo. Ah, vamos falar. Falei, meu, se for resenha agora, se for falar sobre carro, termo técnico, esquece. Uh -huh. Eu, não, não é pra mim isso aí. Não tô ligado. Uh -huh. E o Tesla tava na loja lá e o Kaiser foi lá, cara. ele O Tesla tem um sistema que você coloca um, um, um Mario Bros lá, você dirige. Você dirige, acelera, freia. Parado. Você joga o joguinho, acelera, vai Tem outros. Coloca, vamos supor, você tá sentado no moguitário, e coloca um barulho de peido. Quando ele vira, solta um peido onde, onde você tá. Mano, tem várias coisas, cara. Aí é você mesmo, quer namorar né? no carro, você coloca uma trilha sonora de namoro. Meu Deus, o carro tem infinitas coisas. O cara. Elon Musk é um cara muito doido mesmo, né? Muito... Mano, doideira. Doideira. É, porque tem o autônomo, né? Aí você vai lá, fica lá dentro, é, aquela é. porta lá andando. Ah, você joga. É, é por exemplo, é. O, o carro cara, vai virar entretenimento. O cara, né? tô louco, foi lá na loja. E ele não, não sabe dirigir. É. Não sabe. É tipo o Diegão aqui, Não sabe. Jesus, e é. aí ele, pô, fazer um conteúdo, dele, jogou, ele ligou o videogame e ficou lá igual. E ficou aluc... Esqueceu os conteúdos, ficou legal igual. Eu falei, mano, beleza, já jogou? Vamos fazer, voltar aqui pô, pros conteúdos. Ficou jogando lá. Hum. Doideira. É, isso é muito louco, você não quer saber. Não, mas eu gosto do motorzinho aí, vou não tem como. Também, né? O Ronquinho também. ali chega uma. É outra, outra parada. Porra, você viu ali a foto tua ali, aquela uma Uros ali. É, nas... é, Liga top. aquilo ali. Não, outro nível, outro, outro patamar. É, isso aí. Motorzão. Um jaguarzão, porra, isso aí. Mas vai quebrar, sabe que né? vai quebrar. Jaguar, vai é. né? textuar. É que vai quebrar quebra todos. É, todos quebram, todos quebram. E dependendo de quem pega o carro ali, a gente já liga na CT aqui, na né? companhia de tráfego, já põe os postos de borracha, é. pedestre de isopor. O Borga é meio assim, aí, meio bração, olha. sacanagem. É, a gente já avisa assim, ó, troca. Galera, quinta-feira, news? Não sei. O Borga tá vendo aqui, galera. Quinta-feira. Teremos gente tá algo aqui, surpresa, quinta-feira. Teremos uma surpresa Como vocês não aqui. Você sabe que é a vida surpresa, é, exatamente. exatamente. Não, é, para é o convidado, né, vai remanejar. E a gente vai preparar alguma coisa especial para vocês, provavelmente um extra aqui, ou comentar umas notícias que estão acontecendo no universo do trabalho corporativo e empreendedorismo. Pô, Tiagão, essa cara é muito fera, Pô, cara. Obrigado por compartilhar a tua, tua história com a gente. Muito bom mesmo. Foi fera, porque além da história, batemos um papo aqui. Foi divertido. Fera demais. Ficava aqui mais duas, três horas de boa, né? Não, a gente fica com as câmeras fechadas, galera. Aí <laughs> vocês ficam só. Eles vão me contar o nome da moça lá. Hein? Teve gente que eu acho que acertou, eu não tenho teve. certeza aqui, eu acho que teve gente aqui, ó. Ah, um salve. então o pessoal vai ver aí. Se acertou é, não, Por bravo. favor, editoras de corte, não, né, não explanem. Na. É. Por favor, no, não. no corte, isso, por favor, tá? É só. Galera do corte é. aí, mas não. não Se essa que... mão explodir, vai foder. Vocês, vai me foder. Vai explodir todo mundo aqui. Todo mundo. E o Thiago não vai vender carro, não faça isso. Vou ver até comigo. Mas, é, o negócio já lastra. Então, cuidado aí, né? A gente conta porque é na confiança, só o lado B corporativo pra vocês. Puxa aí, Thiago. Puxa, Geiger. Roda a vinheta.